Boa noite, pessoal. Tudo bem? Eu sou o Leandro Valadão. A gente está começando a nossa 15ª edição do podcast A Gente Conta. Hoje nós estamos recebendo o vereador Leandro João Amado, meu xará está aqui. Leandrão, que foi eleito pelo Cidadania em 2020. O vereador está exercendo mandato agora nessa atual gestão. Vamos fazer o seguinte, gente. Olha, vamos fazer um pouquinho diferente hoje. Hoje os comentários vão. Não seriam os lanches hoje, tá? Os lanches seriam amanhã. Mas hoje a gente vai sortear os dois lanches para quem comentar, eu quero, tá? Vai fazendo os comentários, eu quero aí. Manda boa noite pra gente. Compartilha esse vídeo no Instagram, no Facebook, no WhatsApp, nos grupos que você participa. Manda lá, que isso é muito importante pra gente. Ajuda muito na divulgação do vídeo, tá certo? E também, quer pedir o seu lanche? 992061860, liga lá no post, já pede seu lanche agora, o melhor lanche da cidade, tá certo? Ó, eu ainda tenho convidado especial novo, viu? O senhor P tá aqui, ó, veio lá dos Estados Unidos, Pateta. Pra quem não conhece, esse é o Pateta, é o senhor P, e vai participar de todas as lives aqui comigo. Aí em casa você escolhe quem que vai ser o senhor P, né? Vocês escolhem aí, dá o um nome pra ele, escolhe quem que vocês queiram que seja o senhor P, o senhor Pateta, tá certo? Manda um abraço aí pro meu amigo Ronaldo Gaspar, que trouxe lá dos Estados Unidos pra mim. Veio lá da Disney, diretão da Disney, Pateta. Ó, e bonitinho, Patetinha, viu? É isso aí. Leandrão, boa noite pra você. Muito obrigado por você ter vindo. Muito obrigado por você ter atendido o convite. Fico muito feliz de você estar aqui, viu? Boa noite, Leandro. Boa noite a todos os ouvintes, né? Muito importante. Queria te agradecer pelo convite, né? A gente tá aí, tá? Que deve é, né? Sempre falava isso na rádio, né? Falo. Final da corda, né? Exatamente, o final da corda. A gente tá aqui, mandar um abraço a toda a família Giolo, né? Aos Grande, hein? Araújo, Ô, família grande, hein? grande, graças a Deus. A minha esposa, a dona Esther, né? Ao meu pai, João Amado, e a todos os ouvintes e a população pedregulense. É isso aí, show de bola. Ah, não, deixa eu mandar um abraço para o ouvinte nosso aqui, ó. Doutor Eduardo Saad, mandando boa noite para a gente aqui. Aqui, doutor Eduardinho, perde um podcast, viu? É Parente cliente. também. É parente Parente também? também. Meu Deus, é Da Giolo, né? É Giolada Giolo, é também. doutor Eduardinho, é Grande Giolo. abraço, doutor Eduardo. É isso aí. Mas tá certo. Bom, Leandrão, eu criei o podcast, tô passando isso para todo mundo, por conta. Você me conhece há muito tempo. Claro. Você me conhece dos bastidores da política, quantas vezes a gente já conversou, quantas ideias a gente já trocou, né? Muitas. E eu sempre criei o podcast porque eu achei que não adianta mais a gente ficar aí batendo, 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 batendo e a coisa não andar, né? Sim. Você vê, as últimas gestões de Pedregulho. A gente não viu desenvolvimento humano, a gente não viu desenvolvimento social, financeiro, turístico, não viu desenvolvimento nenhum, né? Nada na Sim. cidade, nada. Então, nada mais é do que a gente discutir ideias para transformar Pedregulho, tentar mudar Pedregulho para ser uma cidade melhor para se viver, para todos nós, né? Para meus filhos, para seus Claro. netos, para sua família tão grande como é, a família do lado do Sim, seu pai, da importante. sua mãe, da sua Sim. sogra, todo mundo. Então, assim, então a intenção foi essa, discutir ideias, né? Dentro disso aí, eu estou fazendo algumas perguntas dos mesmos temas para quem é vereador, para todos terem a oportunidade de discorrer sobre o mesmo tema, né? E eu Exato. acho que é legal a gente manter esses temas assim, na mesma sequência, para não ter discussão. Ah, você falou com fulano disso primeiro, não falou com ciclano, não falou daquilo, não falou daquilo, Sim. né? Então vamos começar pela segurança. Eu sei que você é um vereador que foi eleito com uma base do agro, base do campo, a base do produtor Exato. rural, tudo isso, né? E a gente vê o produtor rural hoje em Pedregulho sofrer com insegurança absurda. A gente viu o que aconteceu na fazenda do Carrara, a gente vê fazenda sendo roubada, sítio sendo roubado todo dia, rouba café, rouba gado, rouba implemento, rouba trator, rouba tudo que tiver, estão roubando, né? E eu pude também acompanhar que você teve algumas ações aí com polícia militar, tudo mais. Mas o que que tem que fazer hoje, né, para dar uma melhorada nessa segurança para a cidade, mas principalmente para o homem do campo, que é aquele que você levantou a bandeira dele? Xará, a gente, assim, desde o começo do mandato, como você mesmo disse, eu sempre levantei essa bandeira que é da segurança. Tive alguns problemas com coisas infundáveis, pessoas más, que foi aquela vez do bacalhau, né? Inclusive, fui à polícia de cara aberta, assim como o meu mandato é transparente, graças a Deus. A gente vem batendo em cima disso aí. Tivemos uma reunião, primeiramente, com o presidente do Sindicato Rural, junto com os produtores, né? Para a gente estar sabendo o que poderia melhorar. E naquela evento que a gente teve lá na Lespe, lá junto com a deputada Graciela,
A gente podemos, assim, tanto eu, como o Beto, como os outros vereadores que lá estavam, passar isso para ela. Realmente, tive uma notícia espetacular, espetacular, inclusive agora no último evento que teve na entrega das máquinas lá no Sindicato Rural. Semana retrasada, não foi? Semana retrasada, sim. E tivemos uma excelente notícia que nós aqui de Pedregulho, né, setor ruralista, os distritos, vai ser atendido com R$300 mil, vindo da deputada Graciela, que tanto olha para essa cidade, né? Exclusivamente para o rural. Exclusivamente para segurança. Segurança. Ela vai ser, pelo o que foi dito, ela vai ser implantada tanto dentro da cidade como em alguns pontos técnicos, que é saídas, trevos, os distritos que faltam, né? Uma segurança aí também. Uhum. Não, eu acho assim, extremamente importante a gente discutir essa questão da segurança no campo, porque a cidade, em todo caso, né, ela é sempre mais guarnecida porque você tem um bom sinal de celular, que você consegue fazer uma chamada rápida para a polícia, né, o deslocamento é muito mais rápido da polícia militar, a polícia está muito mais perto que ainda na cidade, mas lá na roça não é assim, né? Não. Você pega uma Furna Santa Luzia da vida, uma Furna São Pedro, você pega lá no fundo do Taquari, lá no estreito lá para baixo, no naqueles ranchos. Nas águas quentes. Tanto que fica difícil, não é? É o que a gente até comentamos, até inclusive tem um projeto aí, que é a Patrulha Rural, que é aquela caminhonete que está rodando aí. Com a guarda. É com a guarda. Ela veio especificamente para isso e até hoje não foi implantada, né? Tem esse problema também, né? Começou errado, né? Então, assim, em reunião com a deputada Graziela aqui em Franca, eu e o Beto, até questionamos essa questão por se tratar de um município muito extenso, né? A gente está falando aqui, ó, eu que ando muito nas estradas rurais, se você perguntar para mim de norte a sul, leste a oeste, onde é as divisas, eu sei tudo. Você conhece até os matabu quebrados? Até os matabu, né? Que até, inclusive, a questão, a ideia dos matabu, você mesmo sabe que quem foi que deu a ideia dos matabu de concreto, você lembra disso? Lembro. Né? Então, assim, a gente passando para ela esse percurso, porque se você pegar uma noção de ali, ó, quase nos coxos, na descida do Alto Porã, e você pegar lá nas Águas Quentes, que Pedregulho faz divisa, para quem não sabe, lá no Rio Canoas, né? Uhum, na ponta do Rio Canoas, mais uns 50 metros. Três divisas ali, Pedregulho, Cristais Paulista e Claraval. Inclusive, ali que cabe. Então, se você pegar esse percurso, está uns 60 quilômetros. Uhum. Então, por uma viatura ir lá e ela voltar a atender uma ocorrência lá no Alto Porã, pronto. É o dia. Então, por isso que a gente há necessidade. Então, a gente pensando nisso aí tudo, vem trabalhando exaustivamente. Às vezes, a gente posta coisa demais e o pessoal fala, nossa, mas vocês vivem postando, né? A gente posta para o pessoal ver e eu acho que isso aí é muito importante. Esse trabalho que você está fazendo de transparência, para mostrar para a população. Porque eu mesmo cogitei isso na minha campanha. Uhum. Eu falei que se eu não fizesse um excelente trabalho, excelente trabalho, eu não voltaria a me candidatar, pois eu acredito que o político bom é esse político que faz e mostra. Tinha o ditado, é mata a cobra, mostra o pau. Mostra o pau. Exatamente. É. Mas esse aí, Leandrão, então assim, ó, além de toda essa questão do produtor rural enfrentar a insegurança, né, já tem vários fatores que trabalham para o produtor, é clima, é política de preço, é dólar, é combustível, é tudo que você imaginar tá dando dor de cabeça para o produtor rural. Mas, dentro dessas buscas que vocês fizeram aí, o que você acha que foi o mais efetivo? Assim? O que foi mais, vamos falar, mais produtivo? O que vai dar mais fruto para essa questão da segurança? É essa emenda dos 300 mil para segurança? É essa viatura que chegou e tentar mais uma? Porque, assim, eu vejo que o único lugar que está saindo tirando o coelho da cartola é lá com a doutora, porque tá vindo porque ela é da área de segurança também de Pedregulho. Mas tem outros que você tá mexendo assim que consegue? Que dá para fazer? Leandro, hoje a gente fala com muitos deputados devido a essas viagens em São Paulo, mas que a gente tem êxito, realmente, é a doutora Graciela, que ela é aberta a nós, aberta a Pedregulho, por se tratar hoje de emendas, né? Então, assim, hoje, a gente está falando assim, qual é a maior arrecadação do município? Da onde vem? Vem do agro, não vem? Vem das roças. A maioria. Produtor hoje, Leandro, para você ter uma ideia, o produtor pergunta para mim o quê? O que eles pedem?
estrada, mata-burro, peru de estudante. Insegurança. Insegurança. Não quer mais nada. Né? Então, assim, por quê? O café, as maiores receitas dentro do Pedregulho é o café, indiscutivelmente. Tem a pecuária, tem laranja, tem. Que já entrei até em contato com o Dreyve, da Lois Dreyve, um grande abraço aí também, para ver se passa o escritório, pelo menos. Nós tivemos até essa conversa uma vez, para Pedregulho, para gerar mais renda. Gerar SMS para cá, né? Ué, por quê? Eles declaram um pouco aqui e um pouco em Sertãozinho. Bebedor. Então, assim, e as grandes fazendas, que nem aqui, tem a Santa Ângela, tem a Bom Retiro, né? Tem as grandes fazendas deles estão aqui de laranja. Então, assim, é muito importante declarar dentro do município. Hoje, a segurança, ela faz parte. Nós ali, ó, uma coisa que eu e o Eli geralmente conversa, que deu uma melhorada, Leandro, essa questão dos grupos de WhatsApp. A segurança, claro que vai ser muito importante, uma nova viatura, mais uma, a guarda, no contato, isso aí vai estar gerando mais emprego, né? Mais frente, trabalho, câmara, e maior importância que eu acho que eu vejo, que é fundamental, que nem eu estava conversando com ele, é os grupos de WhatsApp. Tendo vista desses roubos que está tendo. Disseminar informação rápida. Você dissemina, que nem aconteceu em casa esses dias. Eu, para quem não sabe, eu sou produtor rural, moro ali no Taquari, né? Então, assim, teve um carro suspeito lá no meio do café rondando, automaticamente os meus meninos chegou, pai e tal, tem um carro rondando esquisito ali. Eu paro no Gonçalves, e do Gonçalves nós jogou no grupo, e do grupo todo mundo já, como se diz, já fica atento. Alerta. Então, aquele carro já automaticamente, as polícias, quero até agradecer, polícia militar sempre disse isso, aquela vez teve aquele problema meu, mas... todo mundo viu o vídeo, sabe que lá não teve nada a ver com a polícia militar. Uma que o desgoverno Dória fez isso acontecer. A segurança do estado de São Paulo virou uma porcaria. Com certeza, agora lá vai melhorando. Vamos valorizar o policial militar que precisa e levantar o efetivo da polícia civil, porque se a polícia civil também é militar, não dá conta de trabalhar. Não tem questão da investigação. Né? Então é muito importante a segurança. Você falou do Carraro. Teve um prejuízo de quase R$1 milhão. Foi 500 sacos de café, mais um trator, mais óleo, até óleo dias levou. Trator, bomba de disponibilizar, caminhão, então assim. E o que tem que pôr a mão pro cego não matou ninguém, né? Graças a Deus, hein? Dos prejuízos, o financeiro ainda é o menor, né? É. Mas é complicado. Não, falando do Taquari um pouquinho, aproveitar que você mora ali do lado, que você entrou nesse assunto, eu não ia entrar nele agora, não, mas já vamos embalar esse assunto. Deixa eu só mandar um abraço pro pessoal que tá aqui com a gente, ó. Vamos lá, Ana Giolo, você deve conhecer demais, né? Tá mandando boa noite pra gente. A patroa. Camila Monteiro mandando boa noite. Cisenando Reis mandando boa noite. Boa noite, José. Doutora Vanessa Guilherme. Renata Ventura tá aqui. Pessoal, vai comentando eu quero aí para concorrer aos lanches, viu? São dois lanches hoje. Vai comentando eu quero. E aqui é o seguinte, ó. Vocês estão vendo aqui do ladinho da tela o QR Code. Que esse QR Code aqui, ele é para o Centro de Voluntários da Saúde. Você pode fazer a leitura do QR Code com o seu celular e fazer uma doação. Valor que você tocar seu coração. Qualquer valor, R$1, R$2, R$3, R$4, R$5, R$1.000, que você puder doar para os Centros de Voluntários, já ajuda bastante, viu? Quem está indo na Santa Casa está vendo o trabalho de excelência que está sendo feito lá. Mas voltando aqui ao Taquari, seguinte, eu estou passando lá quase todo dia. Né? Se nós vamos inaugurar uma pousada lá no Taquari dia 23 agora. Bom. Lá na fazenda do Júnior Manresa e tudo mais. Eu tô passando ali duas vezes por dia, no mínimo. O que que nós vamos fazer para acabar com aquela porcaria daquelas caçambas, com aquele lixo lá? Inclusive, Leandro, foi muito importante essa pergunta sua. Eu fiz sua indicação no começo do meu mandato. 2021. Você lembra disso, né? Que a gente fizemos, eu e você. Tem um projeto em Ibiraci que é um alambrado. Por quê? Aquelas caçambas, especificamente, ela é pro pessoal do Taquari. Só que tem muita gente que sai daqui de dentro de Pedregulho, que é a mesma distância para ir lá, às vezes, da Bela Vista, você ir lá, você ir no lixão. Vai lá, joga pro chão. E várias vezes, Leandro, eu fiz e refiz ela e não fui atendido. Que a gente faz indicação, só que indicação, como se diz,
Você fazer e não fazer, está do mesmo jeito. Até comentei na última sessão. Uhum. Pelo intuito, volto a dizer, tem uma câmera que fica, inclusive de segurança, fica aqui no trevo. E é aquela dome, né? Aquela que gira, é, né? É aquela que gira. É. Eu várias vezes eu perguntei se ela estava funcionando. Eu fiz um requerimento, eles me responderam meio por cima, né? E lá tem duas, três placas que você viu lá, que não é proibido jogar lixo. E aquela câmera nunca pegou ninguém, né, cara? E aí... Ou não funciona, ou não tá... Ou não funciona, ou vem e faz que não viu. Exatamente. Né? E aí, nessa sessão, inclusive, hoje, por incrível que pareça, eu te mostro o áudio aqui. Eu pedi pro Dr. Eva, eu falei que eu não ia fazer indicação. O Dr. Eva fazer uma indicação para te retirar daquelas caçambas. Você sabe por quê? Não tem condição, cara. Você passa lá... E outra coisa, hoje tem uma pessoa morando lá em situações de enchente, cara. Eu vi um morador tá um morador morando lá, aquela, como se diz, correndo risco de morrer, com o frio ali é muito grande também. Eu vou te falar o porquê, porque é o seguinte, o Taquari, hoje, a região do Taquari, é a região que mais recebe turista em Pedregulho. Sim. Seja ciclista. Pelo Empório Arueira, ciclista, motociclista, gente que vem. Então, o Empório Arueira é o lugar que mais recebe turista. E é um fluxo de gente que passa por ali para ir para Rifaina. Eu escuto toda semana, no mínimo 10 vezes por semana, como é que uma cidade deixa aquilo é um lixão a céu aberto no portal principal do município. É um lixão a céu aberto. Fala, gente, não tem o que fazer. Porque eu acho que o prefeito nunca deve ter visto. Né? O secretário de saúde, o de obras e meio ambiente nunca deve ter visto, porque está lá no lixão a céu aberto, infelizmente. Já falei várias vezes, porque assim, Leandro, eu moro ali. Uhum. Então a gente sente na pele. Não é só, às vezes, o problema do morador, não é só do turismo. É um problema que tá se arrastando até em questão de segurança, cara. Por quê? Ali jogam um osso. Quer dizer, se estão jogando o osso lá, tem a coleta do osso, que quem mata gado no matador, pelo que eu sei. Uhum. O recolhe, né? O que recolhe. O que joga na caçamba... É clandestino. É clandestino. Então quer dizer que está tendo um abate clandestino. Então várias das vezes eu falei... O que tem urubu liguei, lá agora? Urubu. O que que acontece? Dá cachorro briga um com o outro, sai na pista, carro passa por cima. Às vezes a pessoa vai desviar, está correndo risco. Então isso aí... É uma questão agora de envolve tudo. Deu segurança, saúde, meio ambiente, que sacolinha, querendo ou não, pessoal da prefeitura, assim, os trabalhadores da prefeitura, faz um trabalho que eu já vi, cara. Exil lá no trevo, catando na mão e pôr no lixo. Eu já vi também. Então, assim, e, além de ser desgastante, mão de obra é muita. Então, já que não faz, não adere um projeto... Com alambrado e procura dar uma chave para cada pessoa ali do Taquari, né? Sabe onde que eu vi isso aí? Ali no... Como que chama ali, gente? Beira Rio. Beira Rio, ele é depois da Jaguara. Tem um Sim. condomínio de rancho aí que chama condomínio Beira Rio. Sim. O condomínio Beira Rio, ele tem duas caçambas, mas com um porte muito maior do que aquela ali, com tampa, Sim. alambrado, cerca em cima, e cada rancheiro tem sua chave. O cara vai embora do rancho, ele destranca, entra lá, abre a tampa, coloca. Aí o caminhão de Sacramento Sim. vem lá de Sacramento, bascula, joga dentro do caminhão, leva embora e fica lá. Não tem um lixo no chão, Sim. não tem um urubu beirando, porque é tampado, né? Cachorro. Não tem cachorro, porque não gera lixo ali no chão. Sim. Então, assim, o que será que falta? Será que falta boa vontade? Será que falta inteligência para esse pessoal que está à frente disso? Eu não sei mais o que falta para falar desse negócio. Não é falta de indicação, Leandro. Uhum. Inclusive, de cobrança, assim, né? Eu cobro exaustivo. Eu sou um vereador, sim. Eu me ponho na posição não de favor, mas de obrigação. Porque eu ganho por isso. Então, eu procuro atender, principalmente o setor ruralista, a todos que necessitam, porque eu fui eleito pelo povo. E a gente, assim, a gente foi eleito para trabalhar. Eu tenho essa convicção que eu vim para trabalhar. Assim como meu pai falou, pelo menos honra o nome que você carrega, que é Leandro João Amato, todo mundo me conhece aí. Quantos mandatos seu pai tem? 4 mandatos. Então, você tem uma responsabilidade. Então, a carga é grande, né? Então, assim, muitos projetos, ele que chegou em mim, Leandro, vai lá, faz isso. Leandro, eu tinha vontade de fazer isso. Então, ele, pai, o que você acha? Troca ideia. Então, assim, é muito importante, porque ele tem uma carga horária
nessa parte, e eu sempre quis ser vereador, por causa dele, que a gente segue os passos do pai, né? Uhum. Então, assim, a parte do setor de estradas, eu fico até lisonjeado, porque às vezes tem muita gente que tem muita gente que não, mas tem muita gente que agradece seu filho lá. Ele falou com fulano, foi lá, deu uma ajeitada, deu bom. Então, assim, eu acho que é o mínimo do trabalho do vereador é essa parte, é correr atrás. É isso aí. Mandar um abraço mais para quem está aqui com a gente, ó. O Cisano Reis está comentando assim, na minha opinião, no mínimo duas viaturas rural. No mínimo duas, concordo com ele, no mínimo duas. Nelson do Zipzap está mandando boa noite aqui pra gente também. Boa noite. Divino de Oliveira está comentando aqui com a gente. Cadê? Margarete Machado está mandando boa noite aqui. Grande abraço, Margarete. Falando eu quero aqui no nosso lanche, no hoje do sorteio. Tá aqui o Santo Burger, vai sortear hoje. Quem mais está aqui com a gente? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Agora tá a Esther Inácio de Ouro. Conhece a Esther Inácio de Ouro? A sogra. Comentou eu quero. Aí é a mãezinha do coração. Grande abraço. Gente boa, dona Esther. Gente boa. Muita gente boa. A Camila Monteiro está comentando só. Aproveitando a presença do vereador, gostaria de vir com eles. Não teria como arrumar um lugar para nós treinarmos. Fazendo um curso de segurança gratuito, eu acho uma oportunidade. Ah, isso aí é o seguinte, ó. Isso aí foi uma entrevista que eu fiz com o Renato. O Renato, ele é ex-policial militar, né? Sim. E ele tem um projeto de capacitação de pessoas na área da segurança privada. Cara, ele já procurou todo mundo. Ele já procurou secretário de segurança pública, já procurou prefeito, já bateu na porta, já apresentou o projeto e tudo. E ninguém ajuda o cara a só ceder o espaço. Ele só precisa do espaço físico. Ele vai capacitar pessoas, a empresa dele vai gerar emprego, empresa de seguro. Mas ninguém ajuda. Será que não tem jeito de dar um empurrãozinho lá, Leandro? Tem que dar isso aí. Não é um empurrãozinho, é levar o cara pra cima. Levantar desse jeito. Porque assim, que nem pelo que eu entendi, ele já procurou todo mundo. Todo mundo. Gente, isso aí é uma coisa que o cara não está cobrando, ele está querendo fazer de coração. E outra coisa, é o que a gente está precisando, que a criminalidade está aí, pô. Você vê, a questão das escolas, é o tanto que precisou de um profissional. Precisa, cara, precisa. É assim, infelizmente teve essa questão dos alunos, é uma questão que, assim, é o nosso futuro. Exato. Na hora que saiu lá na Câmara, o prefeito foi lá com boa vontade, reuniu e tal, e eu acredito que isso aí tem que fazer mesmo antes, que nem nós, vereadores, falamos, né? Antes prevenir que remediar, porque depois que acontecer, meu amigo, aí já foi. Então, tem total meu apoio, se quiser me procurar, quiser que nós vamos atrás do prefeito, principalmente, que nós tem que partir dele. É, tem que ser por isso. Né? Acho que a posição dos vereadores aí é mesmo de ajudar. Sim. Vamos lá, quem mais aqui tá mandando boa noite pra gente? Jaziel, de Almeida, tá mandando aqui. Grande abraço. Amanhã tem live do Jaziel, viu, gente? Amanhã tem live do Jaziel, vai receber o ex-prefeito Roberto Abrão amanhã. Amanhã vocês correm lá, amanhã não, desculpa, quarta-feira, tô falando besteira. Amanhã nós vamos fazer a live com a Edilane aqui, Edilane Santos, que é assistente social do Fórum, e na quarta-feira o Jaziel vai fazer com o Roberto Abrão. Tá certo? Mandar um abraço pra Elza Cícero aqui também, acompanha a gente todo dia. O Fran também acompanha a gente, tá comentando aqui, eu quero. Leandro, moleque, me chama de candidato. Viu como o mundo girou e quem virou candidato? Tá vendo? show de bola, Margarete. É isso aí. Mas beleza. Leandro, vamos falar um pouquinho agora de saúde pública, né? Eu tenho visto aí nos últimos dias, meses, né, já, e eu acho que grande parte disso se deve aos voluntários da saúde, é que as reclamações com a Santa Casa, elas diminuíram muito. Tem também a questão dos voluntários, tem também a questão dos estagiários que estão lá, da Unifacep, que são excelentes profissionais que estão lá também todos os dias lá, com o Dr. Fabrício atendendo, o Dr. Fabrício no suporte deles. Então, assim, diminuiu bastante, né? O que eu acho que está dando problema agora é a questão de falta de médico. Essa é a falta do médico, atendimento. Eu vi lá na assisti a sessão da Câmara, o presidente da Câmara estava cuspindo marimbondo porque aconteceu com ele. Então, se acontece com o presidente da Câmara, você imagina com o senhorzinho lá da Santa Luzia, com o senhorzinho lá da Santa Cruz, com a senhorinha lá da Morada do Sol, que precisa de atendimento, que não tem com quem reclamar, né? Como é que você vê a saúde pública em Pedregulho hoje? O que é necessário para mudar, para melhorar? Ô Leandro, eu acho que a base de uma boa gestão de uma cidade, a base primordial é a saúde. Saúde, educação. E porque você sem saúde, você não faz nada. E você não escolhe o horário para você ficar doente, para você sentir uma dor, para você quebrar um pé, um braço. Você não escolhe. Então, por isso que a gente tomamos essa atitude, eu como primeiro secretário, base da mesa ali, o Beto,
que a gente tinha que convidar essas pessoas aí na Câmara. Convocar. Convocar, né? Uma convocação. Só que o secretário em si, ele vai lá e põe um slide lá e... Bonito, né? É. Nos números não, ali ele funciona legal, bonita, vai. Tecnologia avançada e pá, e com o aparelhinho lá, só que na prática não funciona. Como eu falei, você assistiu à reunião, né? Desde o começo do mandato, a gente tem visto isso aí, e eu falo isso, até muitos vereadores brincam, falou, ó, o Leandro já falou isso aqui, de papel essa casa está cheia, precisa de ação. Pedro Egúlio precisa de ação, inclusive foi a base da penúltima reunião. Até ele foi convidado novamente por causa de questão até de cachorro, do canil. Então, assim, melhorou a parte da Santa Casa, deu assim, nós cobramos muito. Eu fui um dos mais críticos no começo, acho, né, que até eu pedi a prestação de conta, tem até aquela questão da iluminação de LED, que é um... A Margareta tá brava com esse negócio aí, viu? A iluminação de LED. Inclusive, a Margarete pode falar para ela que tem um apontamento meu no Ministério Público, porque já é lei. E isso aí é um projeto, Leandro, que a gente tem que falar para todo mundo, para a população, que é um projeto extraordinário, cara. É uma implantação de 867 lâmpadas de LED que vai gerar uma economia pro município de mais ou menos 15 mil reais durante 20 anos. Então você pega 15 mil reais todo mês durante 20 anos. Então, esse projeto eu vim desde o começo do meu mandato, você sabe disso. Briguei já com tanto o Alexandre, diretor comercial da CPFL, doutor Camilo. Inclusive, eles tiveram aqui, há uns 40 dias atrás, numa reunião na Câmara, justamente para informar qual que era o problema que não foi implantado o projeto, que já é lei. A promessa tinha, né? A promessa tinha, a implantação, só que tem um projeto. E o projeto já foi sancionado, é lei. Então, lei foi feita para cumprir. Inclusive, teve um vereador aí que falou que ele, que chamou, que queria agradecer ao doutor Camilo e ao Alexandre. E, realmente, todos os vereadores que lá na Lesp estavam, viu que a Graziella pediu para os assessores dela ligar, ligou para o Alexandre, marcou, e ela falou, será que vai precisar de uma convocação da Alesp para vocês atender os vereadores na reunião? E lá foi tratado dessa questão, onde a Santa Casa informou, o jurídico da Santa Casa informou que tem uma parcela em aberto. Então, quer dizer, eu já apontei, já está no Ministério Público. Então, quer dizer... Sabe o que me deixa preocupado? Por exemplo, assim, ó. Teve-se o acordo com a CPFL. Sim. Foi feito um projeto de lei, foi aprovado, né? Agora a CPFL vem praticamente lavar as mãos e jogar a culpa que não colocou ainda porque tem uma parcela em aberto. Pô, mas peraí. Ela... Como que fica? Não tinha que ter um negócio já assim, ó. Se fez lei, se havia um acordo, tinha que implantar. Ela que cobre a Santa Casa e que recebe da Santa Casa. Agora, a população inteira vai pagar por isso e ela vai lavar as mãos? Inclusive, essa foi uma das minhas perguntas para eles. Por quê? Quando você faz uma negociação com a CPFL, você tem que quitar. Na época, o projeto foi feito em cima dessa quitação. Mas não era a economia que ia pagar? A economia que ia pagar. Só que deveria ter pago, pelo menos, pelo que eu entendi, as últimas prestações. E não foi pago. Inclusive, até em conversa com o prefeito, eu falei isso aí, ele falou, vou fazer uma contrapartida e vou pagar. Então, será que eles vão implantar? Eu falei, prefeito, quem tem que cobrar é o seu. Se você paga, ele tem que implantar. Claro, você tem que pagar. Você pagou, pelo que eu entendo, assim, CPFL está errada? Tá. A Santa Casa está errada? Tá também. Vamos resolver o problema? Se entrar uma contrapartida e pagar... Quantos dias vocês levam para colocar? Quantos dias? 30 dias, que ele me informou. 30 dias nós implantamos o projeto. Em 30 dias vai começar a gerar economia, que no caso 15 mil. Daqui em 2 meses já pagou aquilo, já está tudo certo. O projeto está em função. Agora o que não pode é o projeto ficar engavetado, como tem vários, nós sabemos. Tem vários projetos, eu cobro exaustivamente. E é um projeto, assim, formidável, que vai trazer
muito mais luminosidade para certos bairros aí, pelo que ele falou, as lâmpadas mais fortes. Então, no caso, vai ser avenida. Não adianta que ele falar que é bairro. Uhum. É nas maiores avenidas com as lâmpadas mais fortes. Aí eu entendo também. Que vai gerar uma maior economia. Mas vai gerar uma economia de 15 mil reais para os cofres públicos. Que pode ser revertido na saúde. Entendeu? Então, isso que eu, não, que eu cobro como fiscalizador do órgão público, como eu sou, pelo povo, e é o povo que paga, eu tenho que cobrar. É isso aí. Não, o pessoal está mandando mais abraço aqui. Vamos ver quem está com a gente aqui hoje. Ó. Ah, tá. Deixa eu só falar aqui. Eu falei besteira, gente. A live do Gesiel com o Roberto Abrão é na quinta-feira, viu? Então, vamos lá. Hoje o Leandrão está aqui. Amanhã a Edilaine vai estar aqui falando com a gente sobre as políticas públicas de assistência social. A gente vai falar sobre a questão dos usuários de droga, moradores de rua, tudo isso que envolve essa questão da assistência social, tá certo? E na quinta-feira vocês correm lá no canal do Gesiel para assistir a live com o Roberto Abrão. Margarete Machado falando assim, ó, hoje, 6 horas da manhã, já estava cheio de gente na ESF Santa Luzia. Ô Beto, você está assistindo a gente aqui, que você mandou um abraço aqui pro Leandrão. O Beto mandou um abraço para você. Você tá assistindo aí? O que que virou da ESF Santa Luzia, Beto? Eu não vi você falar mais. Depois você fala pra nós aqui que virou. Manda aqui nos comentários pra falar. Ó, João Amato tá mandando assim, obrigado, Leandro, por ter lembrado dos meus mandatos. Só pra corrigir. Foi 3 mandatos e 1 como suplente. Seu pai isso. Tá falando. É isso aí. Abraço, João. Gosto mais de você. Você é muito gentil. Grande abraço, pai. É isso aí. Luizinho Ventura comentando, eu quero. Dona Leila Abrão mandando abraço pra nós dois. Depois abraço, Leandro. Abraço, Dona abraço Leila. Pra Dona Leila. Pessoal, continua comentando, eu quero aqui. Para poder concorrer aos 2 lanches lá do Santo Burger, tá certo? Vamos lá, Leandrão. Então, assim, juntamente com essa questão da saúde, a economia gerada e tudo mais, eu ainda vejo com muita preocupação tanto a demora para se fazer concurso público ESF do Santa Terezinha, e o mais me preocupa é a questão lá do Jardim América. Por quê? O prefeito vai construir casa na área institucional. Ele vai construir o ESF aonde? Em cima das casas, será? Aí que tá. Vocês chegaram a questionar esse projeto? Aonde que ele faria, gente, sendo que ele está usando as áreas? Porque, assim, ó, uma coisa tem que ficar clara. Não é questionando a construção de casa. Tem que se parabenizar, tá certo. Tem que construir casa mesmo, porque tem muita gente que precisa de casa, que é uma das primeiras necessidades do ser humano, sim, é ter o lugar dele morar. Mas também tem que ter o espaço de saúde. Chegou a ter alguma conversa sobre essa questão lá? A gente falando, todos os vereadores, né? Não vou falar só por mim. Uhum. Porque há uma grande necessidade de habitação em Pedregulho, tendo visto que a cidade cresce demorosamente, né? E a gente vê que, assim, temos aí hoje as laranjas, temos hoje a Kassab. Uhum. Então, assim, há necessidade de habitação. Em conversa com ele, ele falou que estava fazendo o ESF ali da Vila Isabel, geralmente para atender todos. Mas hoje, não, assim... Não pode ser, não pode. Tem que ter o ESF. Então, assim, a gente falou assim, mas como vai ser? Porque o bairro Jardim América, nós estamos falando só do 1. E o 2. E o 2. Então, assim, você vai usar a área institucional do 2 inteira para fazer tudo? Isso. É complicado. Isso é um que risco, é a pergunta. Eu vou te falar assim, é um risco que corre... O próximo prefeito que assumir aí tem que comprar uma bronca dessa de não ter onde fazer ESF, escola. E o duro que é a responsabilidade, às vezes muita gente cobra da gente, oh, mas vocês vão deixar aí? Aí você fica numa faca de 2 gumes. Porque se você barra um projeto desse, mas e habitação e casa? Uns cobram casa, habitação. Os outros... Então, assim, amigavelmente, como você falou, o próximo prefeito vai ter um trabalho aí que a área institucional do Jardim América 2, ele vai ter que implantar um outro ESF. Porque não vai abranger, eu acho que é 730. É grande pra caramba. Eu tava conversando com o Adelmo. É. Então, assim, a gente troca ideia. Então, assim, infelizmente, é uma faca de 2 gumes que a gente também enfrenta. É porque, assim, eu entendo. Tanto a parte de quem precisa de moradia, porque tem que construir casa, sim, mesmo, tem muita gente aí que passa um apuro danado para pagar aluguel, sim, às vezes deixa de comer, às vezes não tem remédio, um dia para comprar remédio para pagar aluguel. E também eu vejo muito o lado de quem lutou para comprar e pagar o terreno, porque o terreno, sim, não foi dado para ninguém. Todo, não, mundo que está lá comprou e está pagando, e não é barato. E isso não é barato. Tudo, né? Então fica assim, então fica um negócio meio... Sei lá, cara. A área institucional, ela é para quadra de futebol, ela é para uma... Escola, creche, um ESF, ela é para uma academia ao ar livre. Então, assim,
E é um bairro que, assim, vai se valorizar, pois tendo vista que nós aprovamos um projeto, né, no financiamento para terminar a Finis Polo e o Jardim Guanabara, né? Tá trabalhando, tá fazendo, mas até, inclusive, em conversa com o prefeito, ele falou que até o final do mandato ele inaugura a Finis Polo, né? Que vai sair lá no Jardim América. É, a parte de terraplanagem tá tocando, tá indo embora. A questão depois é o mais caro, que eu acho que é o chão preto. O chão preto é caro. Mas é assim, Leandrão, vamos tocando o buarque aqui, vamos falar um pouquinho agora da questão da educação, né? Principalmente na área rural, eu vejo que, igual você falou no começo aqui, o que o produtor rural quer é lá a peru escolar, o ônibus escolar, buscar as crianças lá, né? Mas, sim, você não acha que tinha que ter Porque eu acho a criança que ela sai lá da roça, cara, que ela sai lá 5h30, 5 horas da roça, pra vir pra cidade, ficar aqui na escola até meio dia e meia, chegar em casa quase 2 horas da tarde, não tinha que ter um negócio diferenciado pra essa criança lá da fazenda? Sei lá, um reforço diferenciado, um trabalho diferenciado com elas, não tinha que ter essa atenção melhor? Porque já uma criança que tá passando por um... Ou seja, vamos falar, 2 horas e meia, 3 horas do dia dela, ela tá dando uma perua. Então, inclusive, ô Leandro, eu passei por essa situação, assim. E a gente foi criado assim. E eu quis passar isso para os meus filhos também. O Vitor saía de casa, tinha dia 5h30, 6 horas. Inclusive... Você ainda mora mais perto, né? Eu moro pertinho ali. Ele saía 5h30, 6 horas, porque às vezes o trajeto... Demora, perua, chega. Né? E no comecinho, inclusive... Foi uma das minhas alavancas para me candidatar a vereador. Foi até a própria estrada. Estrada rural. Todo mundo viu o vídeo daquela época, que às vezes a gente tinha que largar o carro aqui no café, que é 800 metros, sair com o Vitor no colo, porque o carro não descia. Se descia, não subia. E aí a gente tinha que sair. Se tivesse chovendo, a Ana Greta vinha segurando o guarda-chuva e eu com o Vitor no colo para levar na perua. Ou, às vezes, perdia a perua, a gente trazia na cidade, né? Hoje eu encaro isso aí. Eu acho que tem que ter, no mínimo, uma base. Claraval, o Reinaldo tem uma fazenda lá em Claraval. E devido ao falecimento dele, né? A gente tá organizando, tá indo lá mexer com gado. Então tem essa questão de olhar o patrimônio da família. E eu fui lá. E lá tem os estudantes. Né? Claraval é grande, hein? Ou município? Município é grande, cara. Se você vê, de Claraval lá na fazenda dele, dá 18 quilômetros. Vai lá para levar um menino. O menino é uma menina que mora lá na fazenda. Só que ele chega lá, ele já chega, parece que é 10 horas, tem uma merenda excelente. Uma merenda, parece uma comida, um almoço. Mas para criança, assim, pelo menos não ficar com fome, porque geralmente às vezes chega quase 1 hora da tarde. O Vitor mesmo chegou, quantas das vezes. Então, assim, eu acho que isso aí tudo é planejamento. Educação em Pedregulho, eu acredito, assim, ela está no caminho certo. Tem uma boa qualidade. Uma boa qualidade. A sua elite está ali. Profissionais de qualidade. Pessoal muito bom, profissional. Inclusive, sempre parabenizo o trabalho do servidor, né, das pessoas, porque é fundamental para uma boa educação. Porque, assim, educação vem de berço, mas o segundo berço é a escola, indiscutivelmente, né? É isso aí. Deixa eu apresentar para quem está assistindo a gente aqui, aproveitar que a live já subiu bastante, bastante gente assistindo a live aqui, ó. Vocês estão vendo aqui do meu lado? Esse aqui é o Pateta, né? Para quem não conhece, é o Pateta, o amigo do Mickey, né? Quem trouxe o Pateta para mim lá dos Estados Unidos foi o Ronaldo Gaspar, você veio lá direto da Disney para cá para a gente. O Pateta vai participar de todas as lives com a gente aqui, né? Esse aqui é o Sr. P. Então, quem estiver aí assistindo a gente, quiser escolher nome para o Sr. P aqui, fica à vontade, escolhe aí. Vai ver quem que vocês acham que ele parece. Dá uma olhadinha no rostinho dele. Ele é bonitinho, o Sr. Pateta, ó, tá aqui com a gente. Mas é isso aí. Pessoal, o Beto comentou aqui, Leandrão, ele falou assim, ó. Tô acompanhando, Leandro, e vou continuar na luta para que melhore a saúde. Ô, Beto, fica em cima, viu? Fica em cima, porque eu tenho certeza que na próxima reunião que o secretário estiver lá, ele vai apresentar números que está tudo maravilhoso e você pode ver lá que não está tudo maravilhoso. Não é assim que funciona. Pessoal, só vai ganhar o lanche quem comentar o quero, viu? Continua nos comentários aí. Vai mandando bala nos comentários.
Pedrão, é o seguinte. Questão da moradia, a gente falou um pouco agora, mas vamos aprofundar um pouquinho, porque eu vejo. Eu comecei na rádio, cara, em 2014. Né? Então, Sim. 2014. Vamos falar 2021, que eu estava mais dentro da rádio, fazendo mais o programa com o Nelson. Então foram aí 6, 7 anos. 7 anos em cima ali da rádio, vendo as reclamações da população. E a gente sempre vê que a questão da moradia, ela sempre supera muito. Ela fica ali cabeça a cabeça com saúde, Sim. né? Porque é uma deficiência que a nossa cidade enfrenta, que é a falta de moradia popular. Ou moradia mesmo, ou déficit habitacional, né? Ter moradia para todos. Sim. O prefeito lançou um programa aí de 50 casas com recursos próprios, né? E conseguiu mais 50 da CDHU. Só que todo dia, eu ouço na rua, eu vou no supermercado, eu converso com muita gente, eu tô na rua, eu converso com muita gente. Todo dia o cara fala assim, meu, é muito fácil fazer uma propaganda no site da prefeitura, no Instagram da prefeitura, no Facebook da prefeitura, falando que conseguiu casa. Mas nós não estamos vendo nenhum alicerce começar dessas casas. Não tá demorando demais não, Leandrão? Haja vista que praticamente, assim, hoje estamos no mês de junho, faltam 18 meses para terminar o mandato do prefeito. Não está demorando demais essas casas para começar? Principalmente, pelo menos as das 50 com recurso próprio. Você sabe que dessas casas aí a gente correu atrás aquela vez em começo assim do meu mandato, tive um convite do Arnaldo Jardim, do meu partido, e a gente fomos em São Paulo. É, a gente é muito questionado, mas como que vai ser essa questão das casas, do sorteio? Vocês vão acompanhar? Vereador que falar que ah, eu vou conseguir uma casa para você, que eu, isso não existe. E a Grava oficina. ele, viu, gente? Acabou o podcast. É, Grava ele. Grava ele. Manda o pode vídeo pra mim. gravar, isso é mentira. Porque, inclusive, até o presidente na época informou para nós que essa foi uma pergunta que eu fiz para ele no dia que a gente vendo lá. Falei, mas como que é a questão do sorteio? Vocês procuram assistência social para fazer um levantamento dessas pessoas? Ele falou assim: não. O CDHU tem uma base própria, faz um questionamento no na assistência social, claro, do município, Mas é superficial. mas superficial. E quem comanda tudo, tudo, é o CDHU. Então, assim, até ele informou daquela. Sistema de mutirão, 30 casas de sistema mutirão, que ela é concessão de uso, que eu acho muito importante, que essas casas só vão ser liberadas para as pessoas de extrema necessidade e que ela não é dona da casa. É igual aquelas ali chegando em reforma. Ela apenas vai morar, pode passar de pai para filho, de filho para neto. Beleza, eu acho isso muito importante, né? Para não ter aquela questão que nem teve lá no fundo do Campão, que foi aquela questão, ah, mas fulano já tinha casa, já tinha, entendeu? Sabe? Mas assim, ratificando aqui, Leandro, vereador, que fazer uma coisa dessa tem que filmar e denunciar. Isso é mentira. Sabe o que eu acho que era importante fazer? Tanto para 50 casas Sim. da CDHU, 48 vão ser, porque diminuiu Sim. duas, porque vão ter que fazer duas casas maiores por conta de acessibilidade. Então vão ser 48 da CDHU. E essas 50 da prefeitura, a Câmara Municipal cria uma comissão, né? Sortear alguns vereadores lá, ou quem quiser apertar, abre para todos se quiser participar, mas se quiser fazer o sorteio, faz. Mas abrir uma comissão para se fiscalizar como que vão ser feitos os contratos. Por que que tem que ser muito bem amarrado um contrato? Porque a pessoa pode ficar 30, 40, 50 anos na casa, se ela viver mais 50, Sim. né? Então tem que ser muito bem amarrado. Questão de benfeitoria, questão de manutenção do imóvel, Sim. Sim. questão de por exemplo, teve uma rachadura depois do imóvel construído. E aí, quem que vai arcar? É quem está morando, é a prefeitura que vai arcar, né? Então tudo isso tem que estar muito bem envolvido em contrato, em tudo certinho, e ter essa fiscalização na CDHU também. Porque assim, a gente Sim. sabe o que vai acontecer. Vai. Vai aparecer quem não precisa, vai aparecer quem não tem direito às casas. Mas eu acho que seria legal essa formação dessa comissão. Eu acho que vocês chegaram a falar isso na Câmara, não falou? Até inclusive isso foi uma ideia do Dr. Leonardo. Leonardo advogado. Ele sugeriu isso aí. Porque assim, querendo ou não, Leonardo acompanha essa parte de CDHU já há bastante tempo. Ele tem um trabalho em Inclusive, cima disso, ele tá? trabalhou na prefeitura, inclusive, em relação a isso aí. E sugeriu isso. Eu acho que isso é muito importante.
né? É, a Câmara tem uma união e uma fiscalização, né? Para quebrar até essa imagem que vereador pode dar casa, vereador vai ter 5, 10 casas. Eu já escutei. Vai indicar, eu já escutei. Vai, então, assim, isso é mentira. E tem vezes que, assim, tem candidato que usa isso como arma. Até porque a população, ela é, infelizmente, tem muitas pessoas que não têm conhecimento, que não têm vivência, não conhecem e acha, às vezes acha que vai tocar. Sim. Então, assim, eu acho importantíssimo, foi cogitado, eu acho que tem que vir à tona, tem que montar essa comissão mesmo, assim como montou para baixar até lá das casinhas, prestação, baixa, né? A prestação. Uhum. Eu acho que já está passando da hora, assim, tem uma questão lá do Oswaldo Silva também, que é exorbitante. E eu acho que o Oswaldo Silva já é caixa, já é privado. Já não é privado, já não vai. Eu acho que da CDHU a gente tinha que aproveitar esse novo governo aí com o Tarcísio, sim, que está com o presidente da CDHU novo, que o cara quer mostrar serviço, quer aparecer, e fazer mais uma pressãozinha em São Paulo. Falou, meu irmão, você precisa rever os contratos em Pedregulho. Não dá. Não dá. E os próximos contratos que vier dessas 48 casas também já ser revisto como que vai ser o índice, né? Porque se vai ser um índice aqui, se vai ser IPCA, se vai ser outro índice, para também resguardar o povo disso aí. É. Que as casas realmente precisam. Precisa, tem que ter. É. E tem que ser para a pessoa que de extrema necessidade. É. Eu concordo com você plenamente nessa questão aí. Mas show de bola. Quer ver? Vamos falar um pouquinho agora de emprego, né? Sim. Eu fiquei sabendo ontem, né? Mandar um abraço para o Cidinho Porto. O Cidinho Porto estava batendo um papo, eu fiquei sabendo o seguinte. Está se construindo uma fábrica de borracha lá onde era a escolinha do Taquari, né? Sim. Está adaptando lá o espaço para se construir uma fábrica de borracha. Você acredita que roubaram a fiação do... Eu fiquei sabendo. Do coitado do cara que está construindo a fábrica de borracha? Que quer trazer emprego. Que quer trazer emprego. Tem cabimento no negócio dele? Já está tão difícil você conseguir quem quer trazer, quando consegue, ele sofre um roubo. Isso aí, assim, cara, o roubo é o que a gente está falando até da segurança, né, Leandro? Uhum. É, isso é primordial hoje, trabalho. Sempre bati nessa tecla. Você mesmo sabe a questão daquela fábrica de massa. Só que sempre. Eu lembro quando você foi lá fiscalizar a fábrica de massa. Fui lá fiscalizar. O cara quis dar uma de grandão lá, não deu certo. Não deu muito certo para ele, não. Então, assim, eu acredito assim, Leandro. Você vê, tem uma fábrica de refrigerante. Uma vez eu e o Beto fomos lá. Não quer dizer que a gente são melhor que ninguém. Mas dentro da nossa prerrogativa. A gente tem que fiscalizar. Tudo que tem benefício pelo o órgão público, a gente tem que fiscalizar. É a prefeitura que paga o aluguel. E a gente foi barrado. O cara barrou lá e falou, não, nós não acabamos ainda, mas na hora que vai acabar, nós convidamos você. Até ontem. E já acabou a fábrica. E já acabou, tirou o transformador lá e saiu. Até, eu inclusive, vi que não tem nenhum transformador lá. Inclusive o Cidinho foi chamado, foi convocado para a Câmara, para a próxima sessão. Uhum. Acho que o Daniel e o veterinário também. Porque isso aí é trabalho hoje, nós estamos vendo aí que necessita. É fundamental para o crescimento da Pedregulho, que hoje, particularmente, vive do setor agrícola. Você tirou aí sapato, algumas fábricas aí, a Kassab lá é roça. Né? Então, a gente tem que trazer uma diversificação para dentro de Pedregulho, do meu ponto de vista, né? Fazer, como se diz, correr atrás, ir para uma metalúrgica, abre aí uma concessão de uso de um terreno, né? Para a empresa se instalar, às vezes isenção de alguma coisa dentro dos decretos de Pedregulho. Eu acho que isso é muito importante para trazer Pedregulho. Sabe o que me deixa... Você vê o turismo. Você acha que... Deixa eu só fazer um comentário aqui. Assim, então, o pessoal tá mandando bala aqui nos comentários. Tá fervendo no Facebook aqui. Assim que é bom. Ó. Manda um abraço aqui pra Miriam, que já ganhou esses dias para trás. Dona Leila mandando um comentário que eu quero. Cisenando Reis comenta só. Morei no Taquari de 89 até 92. Levantava 3:30 da manhã para vir pra escola. Não tinha asfalto, nós íamos no caminhão de todo. Olha como é que era difícil. Verdade. Hoje é mais fácil, lógico. Né? A gente tem sempre que buscar melhoria. Aí tem um comentário aqui, ó, a Margareth falou assim, ó, hoje, Leandro, eu tenho a minha, é financiada, pago com muito sacrifício, nunca tive ajuda de ninguém. Você sabe disso, graças a Deus, mas não é fácil não, viu? Então é o que eu falei aqui em relação às casas, né? Sim. Quem comprou... Eu converso muito com a Margareth. Quem comprou então, assim, vai passar uma apura. Ela, o Henrique, irmão do Cizenando, um grande abraço aí também. Então, assim,
Tá, deixa eu essa questão do emprego. Eu vejo muita preocupação. Pedregulho não tem uma área industrial. Né? Foi feita a área industrial lá no fim da Santa Luzia. Né? Então não tinha Nossa Senhora Aparecida e não tinha o Jardim América. É. Agora nós ficamos com a área industrial no meio da cidade. No meio dos dois bairros. Exato. E se tiver lá, já existe lá, na verdade, uma indústria de potencial poluidora, que é o Curtume. Sim. E a saúde das pessoas? Será que eles não imaginam, não pensam em crescer? Por exemplo, vamos fazer um distrito industrial, mas naquele perímetro ali do distrito industrial, nós vamos proibir a construção de casa. Urbanização. Você sabia que Franca hoje, até hoje, tem uma ação civil pública? Quanto o cara que fez o Jardim Esmeralda por conta do distrito industrial em Franca? Faz 30 anos, está correndo até hoje, o cara está pagando um monte de gente lá por conta disso. E aqui a gente não fez. Fez um distrito industrial no meio da cidade, né? A gente ainda tem um sítio do lado, mais no meio ainda, que às vezes, com certeza algum dia vai ser loteado. Vai. A gente não sabe se vai ser industrial, se vai ser. Mas ainda falta essa questão de espaço para a indústria, né? Pode falta. E tendo visto, estão fechados. Tá, né? Não estão funcionando. Tá. Parece que a prefeitura, em dívidas do Curtume, aquele terreno parece que é da prefeitura hoje, né? Eu lembro que teve um problema lá, foi abandonado até com o resto de cor, questão ambiental. Isso. Parece que a prefeitura tinha captado esse terreno para o poder público, né? Mas assim, você vê que tem outras áreas para você fazer um distrito industrial. Você vê Cocapec, do lado da Cocapec, você vê o crescimento que Pedregulho poderia ter. Tendo visto que a gente teve no passado aí proposta da Coca-Cola, né? De várias outras indústrias. Eu consegui perder Jussara, foi embora. Entendeu? Jussara hoje, uma potência enorme, Sacramento. Eu que participava de vários torneios leiteiros, você pega, você vai em Sacramento hoje, a potência que é. Sacramento hoje tem Jussara, tem escala. Então, assim. E aí o cara, eu já vi nego falar assim pra mim, assim, ó. Ah, essas indústrias grandes não vêm pra Pedregulho, porque Pedregulho tá fora de rota de estrada. E Sacramento? Com aquelas estradas ruins, buraquenta pra todo lado, aquilo ali é fora de rota. Aí é fora de rota. Você pega Jussara. Jussara tá em Sacramento e em Patinho Paulista. Aí tá Pedregulho e Franca no meio que sai de Paulista. Então, quer dizer, é fora de rota como? Não existe isso. Então, assim, acho que a Jussara ficou com a parte aqui só de ração, né? Só ração, não, tem esse não trabalho. Tem. Né? Não é que fechou a empresa, né? Mudou Mudou o tipo. Mas, assim, o grande gerador de emprego, que era o laticínio, não tem mais. Não tem mais. Infelizmente. Eu fico observando, assim, muitas vezes, né, então, mandar um abraço para ele, Brentinho. Uma pessoa que eu admiro muito, então, não só o Eli, né, na pessoa do Eli, mas todos os associados do Sindicato Rural. Sim. Quem está assistindo aí, ó, deixa eu virar aqui um pouquinho, para o microfone. Entendeu? Tá vendo lá? Tem três certificados de lá, tem certificado de cá. E o que eu posso fazer de curso no sindicato, eu faço. Né? É de excelência pelo Senar, são professores extremamente capacitados. O sindicato é um dos sindicatos mais elogiados do estado de São Paulo, o sindicato de Pedregulho pela estrutura. Né? Quem quiser ver, visita aqui, visita esse sindicato de cidade vizinha, vocês vão me falar como é que é a questão. Mas eu vejo lá, eu até já vi muita gente em grupo, de WhatsApp, comentar assim, né? Ah, eu gostaria muito de fazer os cursos do sindicato, mas eu não tenho oportunidade porque os cursos não são à noite, são durante o dia. Não está na hora de correr lá no sindicato? Fala, gente, vocês não estão precisando, o que vocês estão precisando para fazer esse curso à noite? Né? Vocês conseguem conversar? A prefeitura não vai custear alguma coisa para poder ajudar, para poder trazer os cursos? Então, na hora de organizar mais essa formação para o pessoal, principalmente na área do agro, que é o nosso mais forte hoje. E tendo vista que, assim, há duas semanas nós estivemos lá naquela... Você viu que estrutura? Que eu ainda falei, da questão da entrega das máquinas, né? E vai ser muito importante, né? Abrir uma outra frente de trabalho aí para as estradas rurais, né? Fluir. A gente, muitas das vezes, eu cogito, né? Nós falamos 700 quilômetros de chão, né? É chão, hein? É terra, né? Então, às vezes, a máquina está aqui no Taquari e a gente está precisando lá no Alto Porão. Ou no Baguaçu. Lá na Folha da Abraola está ruim. Na Folha da Abraola. Então, assim, maquinário tem agora. Eu vi lá. Vai ter licitação, né? Uhum. Vamos fazer, que é uma questão que eu... Você sabe disso, que você fazia minhas matérias. A gente conversa muito. Que é uma indicação que eu fazia desde o começo do meu mandato. Dei até propositura, inclusive, para o Ricardo, mandar um abraço para o Ricardo, para o Valadão, que é aquela questão da segunda frente de trabalho, né, que é muito importante. A gente vem lá, o Sindicato Rural abriu uma linha
de cursos agora, faculdade. Ah, com a Unisa? Com a Unisa. Uhum. Então, é muito importante. Tem muita gente que, às vezes, o que falta Pedregulho? Às vezes, uma divulgação e um consorciamento do poder público com o sindicato, que é uma coisa também que não tinha, né, Leandro? É. Há muito tempo. Né? Faltava encaixar as coisas. Faltava, né, encaixar, que eu acho que é muito importante o poder público trabalhar com o sindicato rural. E ainda mais numa cidade que, acredito que mais de 60% vem do agro. Até mais, hein? 70% da receita. Eu acho, 70% da receita vem do agro. Então, é de muita importância ter um consorciamento do poder público com o sindicato rural. Então, isso aí só vem agregar, porque no passado tinha uma briga, até uma vez, negócio de torneio leiteiro, a gente foi atrás, não tem, que o prefeito... Então, assim... Graças a Deus, hoje parece que tá, hoje, tá dando as coisas hoje, o Eli, né? Como se diz, a gente teve uma reunião, ele conversa muito com o prefeito, vamos esperar, né? E conversando, são novas ideias, é uma nova gestão, que eu acredito que isso é muito importante, a gente fala muito lá na Câmara. Né? A Câmara hoje ela é muito unida, ela não tem as divergências? Tem, em todo lugar tem. Mas a gente trabalha com um bem comum, e isso tem que idealizar. Uhum. Né? Muito importante. Assim, eu vou deixar o convite ao vivo aqui para o Eli. Ele vai ser um dos próximos convidados que a gente vai trazer aqui. Eu quero trocar muitas ideias com ele. Caguinho, boa noite para você também, está assistindo a gente aqui. A Miriam comentando, eu quero. A Elza Cis comentando, eu quero. A Sueli Cristina Silva Laureano comentando assim, boa noite, Leandro. Então, os parceiros do Jardim Oswaldo Cis estão precisando ser revistos. Acho que dá para se casar. Então, sabe o que eu fico pensando? A gente não tem uma pessoa na prefeitura especificamente para habitação, cara. Sim. É muito difícil, né? Você não ter a quem direcionar. Ou se você fala assim, ó, quem que é o responsável para habitação? Não é só construir casa. Não. É também correr atrás desse problema. E a gente não tem essa questão. Mas, Leandrão, a gente ia falar de trânsito, mas eu vou mudar um pouquinho aqui, porque, como a gente disse no começo da live, sim, você é um vereador que mora na roça, fez a sua campanha toda com o produtor rural, está lá todo dia vendo o que está errado, o que está certo, o que está bom. Vamos falar um pouquinho de estrada rural. Sim. Né? Eu lembro que quando você foi candidato a vereador e tal, você era um cara extremamente combativo em questão das estradas rurais de Pedregulho, porque estava um desastre. A sim, verdade é essa. Hoje, depois que o Ricardo assumiu, parece que a coisa deu uma melhorada, né, cara? Como é que você vê as estradas rurais hoje em Pedregulho? Olha, o Leandro, eu sempre procurei ter a boa convivência. Uhum. Acredito que um dos vereadores que pegou o prefeito... Chamou o prefeito. Foi passear com ele na estrada rural? Passear na estrada rural foi eu, vocês lembram disso. Então, assim, para ver o problema de perto, Leandro. Às vezes falta, como eu sempre digo, falei até com ele, falta às vezes um empurrãozinho de você pegar um maquinista, dar um curso para ele, que nem foi feito no começo do mandato, foi até o próprio Ricardo que uhum. deu o curso. Eu consegui, junto com o Williamin, quero mandar um grande abraço ao Williamin, que é um dos diretores hoje da usina Buriti, que mandou o professor para cá para ensinar o pessoal, valuar uma estrada, sempre mando vídeos para o prefeito uhum. nessa questão de estrada. Por quê? Como eu disse até no começo da live aqui, a estrada hoje, produtor rural, que é o quê? Uma tabu estrada e estudante. O produtor não perde mais nada. Por quê? Em plena safra, que vai ser gigantesca, a safra do café esse ano, como que você vai tirar um escoamento, uma produção dessa com a estrada ruim, matabu, quebrado, e barriado, e buraco? Não, não tem condição. E hoje em dia, a gente até cogitou lá no sindicato rural. Antigamente, um trator, uma roçadeira, era mais ou menos, tinha nova, mas hoje inovou demais. A gente está falando de máquinas que tem hoje nas propriedades rurais de mais de R$1 milhão. Uhum. Então, assim, uma máquina dessa... A colhedora de café é R$1 milhão. Colhedora. Então, assim, a gente está falando isso aí. E eu estou todos os dias com os produtores, converso, uma pessoa que eu converso muito, quero mandar um grande abraço para ele, o Gerardinho Ferreira. Lá do Alto Porão, né? Lá do Alto Porão, uma pessoa extraordinária, vice-presidente. Uhum. Pessoa extraordinária. Eu converso muito com os produtores, para mim, assim, tem uma noção, né? Então, de onde que está o X daqui? Conta o X. O que que estrada rural? O que que estraga a estrada rural? É a água. Uhum.
Ah, o nego fala, que nem eu vi na outra gestão. Não é nada disso, cara. Eu vi na outra gestão que nem falou, ah, mas caminhão pesado demais estraga a estrada. Gente, só compacta. É até melhor. Só que o que estraga a estrada rurais hoje? É a água. A água correu. Que ela correu 20 metros, era que nem uma força que você nem imagina. Não, é que a água não foi escoada, né? Por exemplo, tem que tirar uma curva. Você tem uma curva de estrada aqui. A água cortar no meio, ela vai abrir um buraco ali, acabou. Sim. E o Ricardo veio pra somar. Junto com os trabalhadores ali da frente de trabalho das estradas rurais. Precisa melhorar? Vai melhorar agora com essas novas aquisições dessas máquinas, né? Uma outra frente de trabalho, onde vai proporcionar uma melhor qualidade de vida para os produtores, para todo mundo. Eu acho que o escoamento da produção é muito importante. Quebra uma carreta? Quebra, não tem que nem a gente ver às vezes. Uma tabu. Você lembra que a carreta que ficou lá perto do estreito na terra? Na areia. Quanto tempo ela ficou lá? Eu lembro, foi eu o Beto, o Carlinho, né, tava lá. Eu lembro lá. Então, assim, isso aí é tão importante, e se tratando que nós estamos falando de mais de 60%, que nem você falou, da arrecadação do município, bem lá do setor ruralista. Exato. E já sofrem muito, que o produtor sofre. É de sol, a chuva, eu sei porque eu sou produtor. Quantas vezes tinha que levantar de madrugada, tava chovendo, e eu lá de baixo de uma vaca. Eles não tinham curral, estava ali na mão. Pois que veio a ordenha e fomos aprimorando, mas é fundamental hoje o poder público agregar e fazer essa união que nem está fazendo com o sindicato, com o produtor. Exatamente. É, eu vi, né, aquela questão da ideia dos mataburros, de concreto. Sim. E tudo, né? Eu sou um cara que ando toda semana, estou em estrada rural, porque eu estou com os meus clientes da agência e passeando aí nas estradas rurais, nas fazendas e tudo mais, então sou uma pessoa que estou toda hora. Graças a Deus, acho que esse ponto a gente pode, vamos falar assim, elogiar o setor público, o negócio está... Lógico, tem lugar que não deu tempo ainda, que passou o período de chuva, não deu tempo de chegar, mas onde chegou, o negócio tá redondinho, né? Está ficando... Assim, e é muito importante fazer bem feito, porque a durabilidade é maior. É maior, né? Entendeu? Você tirou os esgotos ali, vai vir uma, duas chuvas, o período vai dar tempo de fazer as outras, que nem eu sempre cogitei com o Ricardo. Balou essas estradas, tira os esgotos. Se precisar de um cascalho, quantas das vezes a gente fuma atrás de cascalho? Eu, às vezes eu peço pro Ricardo, mas não tem material não, meu fulano lá falou que tem. Então vamos trabalhar, que naquela vez, até inclusive quero mandar um abraço pro Adelmo, que forneceu para nós, o cascalho aquela vez, que foi pro Baguaçu, aquela questão do Baguaçu, onde eu bato sempre, que tem, até foi atendido pelos melhores caminhos, né? Então, tá de parabéns, acredito que o município é muito extenso, né? E a tendência é só melhorar com essa nova frota aí. Como é que ficou o negócio do melhor caminho lá no Baguaçu? Que rolo que foi aquilo com o governo? Que barulho que foi aquilo? Olha, Leandro, até tem um projeto meu que vai para a próxima sessão agora. É um projeto de lei, porque Pedregulho, com esse tanto de quilômetros de estrada de chão, você acredita que não tem um projeto de lei de extensão de estrada, de largura? Para normatizar o negócio? Para normatizar, você acredita? Sabe, Ribeirão, né? Correia tem, Franca tem. Então, é verdade, muitos municípios. Se você for dar uma volta no Taquari, a estrada é de uma largura, se você for dar uma volta aqui para o lado do Buritizal, aqui na fazenda da Terra Preta, ali, Cachoeirinha, é outra largura. Então, assim... O que que ocasionou? Aquilo ali foi atendido o ano passado. Você sabe que eu fui atrás disso aí no projeto, na abertura do projeto, era até o Itamar Borges, lá em São Paulo. Então, Pedregulho, você lembra que nós fizemos o nome de todas as estradas? Todas. Mas beneficiado foi o Baguaçu, mas nós pusemos Serra do Pileta, nós pusemos os Macacos, pusemos Jorge Pena, Rebito, pusemos tudo. Mas o beneficiado, a sorteada foi o Baguaçu. E lá foi instalada uma placa. Tanto é que eu bati ano passado, fiquei bravo, fiz requerimento da questão daquela placa, que a placa tem data. Só que como a empresa licitadora ganhando, ela pode recorrer e mudar a data uma vez. Então, mas essa empresa ganhou no governo do Rodrigo e passou agora para o Tarcísio, né? Aí, isso aí, ganhou lá na licitação. Se não me falha a memória, 13 de maio do ano passado. O Rodrigo era governador. Ele era governador. E ela, não, ela tinha que terminar dia 13 de maio do ano passado. Quer dizer, ela fez aniversário hoje. Se não me falha, é mais passado. É dia 13, né?
Então ela está fazendo aniversário. Como o Helder fez o bolo lá do buraco, nós vamos fazer um bolo para o Baguaçu, né? Porque, só que aí não tem nada a ver com o poder público. Ah, é o governo. Inclusive, conversei com o prefeito pôs em prontidão, o Silvinho, me ligando. Só que aí tinha um outro empecilho de um outro produtor que não queria assinar. E a extensão daquela estrada do Baguaçu, da fazenda dele, é maior. Mas vou te falar um negócio. O ego de um não pode atrapalhar os outros. Aonde eu falei na sessão em aberto, qualquer um pode assistir a sessão. Hoje é gravado e está lá gravado. E eu falo e não tiro nenhuma vírgula do que eu falei. Porque, pelo seguinte, por causa de um produtor, todo mundo vai ser 20 vai perder. E aí eu escutei que teve uma reunião... Ah, mas no direito também tem a questão assim, o que vale é o benefício da maioria. Mas ali, o que eu escutei? Que o produtor queria saber o projeto, porque ele tinha um projeto, uma irrigação ali, mas ele não lembrava como passava o projeto dele. Então, para simplificar, se tem um projeto de lei dentro do município, que a estrada rural tem que ser de tantos metros, se os cavaletes de irrigação dele estão ali, dentro do perímetro da estrada, vai ter que remover. Tem tantos tipos que o senhor remover. Se o senhor não remover, a máquina vai vir fazer o serviço. Por quê? Quem vai perder? Pode perder o plano, pode correr o risco. Eu vou perder te dar o plano. Um exemplo: você descendo para a Furna São Pedro ali, ficou uns 5 meses ali abrindo buraco no meio da estrada para fazer irrigação. Se passava um Fusca batendo os retrovisor. Entendeu? Então é excelente esse projeto de lei. Eu tenho vários projetos que assim, tem um de limpeza, que é meu, do Beto Brasil e da Soninha. Uhum. Inclusive, é um excelente projeto. É lei hoje, lei municipal. Que o que acontece? Antigamente, se ia roçava um terreno, dava uma multa lá, se o cara pagassem, se não pagasse, ficava com elas por elas. Nós fizemos um projeto de lei, né? Que ele exige a pessoa que não, se não roçar o seu próprio terreno, a prefeitura notifica ele primeiro, que ele tem que roçar. Dentro de 30 dias ele não roçou, a prefeitura vai e roça e enquadra dentro do IPTU. Cobra. Por que que não estão executando isso? Eu vou te falar o porquê. Porque tem um cidadão aí que eu tive uma conversa pela vez, e ele falou assim para mim que não funciona isso por criar... Vamos falar o português, claro. Perder voto. Sim. Né? Aí eu acho que ele viaja, porque é o seguinte, quem tá lá no Oswaldo Silva que vê terreno com mato alto lá e a pessoa não roça, o morador lá, você põe 30 famílias em volta de um terreno, é muito mais prejudicial para 30 do que para um que não funciona no só. Terreno dele. Lá no Jardim América, morado só a mesma coisa, todos os lugares é a mesma coisa, né? Então, inclusive, tem até eu cheguei a cogitar até com o presidente, que tinha que ter um projeto de lei para quem é secretário não poder se candidatar. Rapaz, eu sou fã desse porque negócio. Porque isso aí, cara, a gente vê aí que é só pessoas beneficiadas por isso. Não, mas eu já chegou a acontecer comigo. Eu ir num lugar... Pessoal, você não vai mandar arrumar esse buraco? Eu ligar pro secretário. Ô, fulano, assim, essa. Não, vou falar com fulano, fala com fulano. Você vai falando, eles vão te empurrando. Aí passa lá um mês e o cara vai lá, e esse buraco aqui? Falei com o vereador lá, meu vereador. Não, vereador não sabe nada, não. Ô, fulano, vem cá, arruma o buraco aqui agora. Mas a gente já tinha falado. Então, assim, isso aí, o caboclo trabalha até eleitoralmente, antecipadamente. Olha o Henrique comentando aqui, ó, roçado Jardim América. Até que enfim, Henrique. Ei, meu Deus do céu, hein? Pelo amor de Deus. É isso aí. Ó, manda um abraço pra Márcia Santos aqui, tá mandando um abraço pra mim e pra você, viu? Grande abraço, Márcia Barola. A Sueli Cristina comentando aqui, ó, somos clientes assíduos do Santo Burger. É top, viu? O lanche dele é sensacional, galera. É isso aí. Mas, assim, ó, a Sueli comentando, Leandro, você tocou num assunto excelente, terreno sujo, mato e tal. É complicado, né? Não é só assim, eu dei o exemplo do Oswaldo Silva, que eu acho que é o pior de todos, é o Oswaldo Silva. Mas todos os bairros estão nessa situação. É carro abandonado no meio de rua, que tá lá 1 ano, 2 anos, 5 anos, juntando isso a água. Gente faz, formaliza, tanto eu como os outros vereadores, né? Eu bato nessa questão. Eu sempre... A responsabilidade nessa questão é da Guarda Civil, não é? É da Guarda. Ela que tem que notificar. Notificar. É.
Então, mas tá... assim, tem um secretário que é da pasta e você fala, não se opina, tá, né? Convoca, até inclusive ali no... Convocar na Câmara. Não, foi convocado. Foi. Então, inclusive, assim, eu brinco lá na Câmara que daqui uns dias a onça vai chegar ali no escritório do João Toledo. Que no fundo do Dr. Hugo ali, tem lobeira lá, que a gente fala, lobeira. Uhum. Tá com o pé dessa grossura. Ó, o lombarada que um dia tá lá. Tá lá, pertinho do parque, pô. É isso aí. Andrão, vamos falar um pouquinho de política, né? Eu lembro que você foi um grande opositor à gestão do Zé Raimundo e tudo. E assim, até contrariando um pouco a história do seu pai como vereador, que seu pai sempre foi MDB, foi da base do MDB e tudo mais. E hoje eu vejo também você aí muito crítico ao prefeito, né? Que você ajudou a eleger, fez a campanha, muito crítico ao prefeito. O que acontece com o Pedro Gregório que entra um, sai outro, e a coisa não muda a figura do boneco, assim, a coisa não melhora? Você falou do meu pai, eu lembrei de um trechinho que ele fala, que eu sou muito postado lá na Câmara, que eu sempre brinco, às vezes, com as pessoas, falar, a gente tá perdido, qualquer trilha é estrada, né, e tal, e até o próprio Nelson da rádio, e esse ditado. Meu pai sempre fala, Leandro, põe na sua cabeça, muda só o batedor, o chicote é o mesmo. Então, assim, Pedregulho... Ele vai tomar a chicotada que vai mudar, o chicote tem que bater do mesmo jeito. Entendeu? Então, assim, hoje, Pedregulho, eu acho que tem um potencial enorme. A gente vê aí, ó, você tá vendo que você tá na área do turismo. A gente vê, você pega lá no Estreito, um potencial enorme. É absurdo, abandonado. O Estreito é abandonado. Abandonado. Você pega, e tem gente investindo, o pessoal do Piratas Barro Branco, o próprio Valtinho. Valtinho do Matador, né? Então você vê as pousadas sendo feitas, acho que vai ter uma, que nem você falou, no Taquari, vai ter uma no Alto Porã. Então, tem um pessoal do queijo lá, um grande abraço ao Carlão, Dona Ziz, potencial enorme. Então, às vezes, assim, não quer dizer que eu sou crítico. Por quê? O prefeito não me elegeu. Eu fui eleito pelo povo, graças a Deus. Eu tenho que prestar esclarecimento, não só aos meus 335 votos, mas para a população. 15 mil, 16 mil. Exato. Porque o meu salário sai deles. Então, a gente tem que ter respeito. Então, eu sou assim, não quer dizer que é fulano. Claro, o que mais me deu força para mim sair candidato e ser o candidato, ser às vezes até o crítico que eu sou hoje, é o próprio político. Porque a gente sempre presenciou, eu particularmente, você me conhece, quanto tempo que eu ando nessas costas. Então, assim, principalmente essa estrada ruim, estrada buracada, porque às vezes tem que falar assim, meu Leandro, fala das fazendas. Fala só dos ricos. Não, eu falo para beneficiar o trabalhador. Porque o rico tem condição de andar numa caminhonete. E o pobrezinho que anda no fusquinha? O pobre anda num fusquinha, às vezes financiado, que às vezes ele vai ali, bate um pneu ali num buraco, quebrou a roda. Ele não tem jeito de arrumar. Ele não tem jeito de arrumar, porque ele tem que pagar, ou ele paga o financiamento, ou ele arruma o carro. E às vezes ele encosta aqui lá. Então, assim, e eu sou crítico em falar hoje, gente. Claro, eu bato, eu sempre falo isso. A hora que tem que bater, Leandro, eu bato. Sem dó. Pode ser até meu próprio filho. A gente tem que cobrar. Eu estou aqui para isso. Eu fui eleito para isso. Então, hoje eu me encaixo dessa forma, que assim, não vai ser o Dirceuzinho, não vai ser o Zezinho. A gente tem que ter respeito por eles, pelas prerrogativas dele. Tem, mas... A gente tem que ver o lado que puseram e depositaram a confiança na gente. Foi o povo. É isso aí. Né? Outra pergunta que chegou para a gente aqui foi em relação ao Parque Agropecuário. Eu vou te fazer duas perguntas. Essa que veio, né? Quem fez essa pergunta foi o Demir Firmino, quando é. Grande abraço ao Demir. O Demir mandou o seguinte assim, Leandro, como que você vê um parque agropecuário daquele tamanho, com aquela estrutura, daquele jeito, que funciona de 4 a 5 dias por ano? E eu vou te falar a minha pergunta agora, que é casado com o parque. Por que que o projeto de ecoterapia não saiu do papel? Essa é uma questão, inclusive, está aqui no meu celular, depois eu vou pedir para você ler, porque não é a primeira, o requerimento que eu faço. Vários já foram feitos, e sem responde vaga.
Resposta vaga. Duas linhas de resposta. Duas linhas. Procura o setor tal. É só assim que as respostas de uma Câmara que, se não me falha a memória, em 2 anos e meio de mandato só teve um projeto que foi recusado. O resto tudo foi aprovado. Que vai lá, bate na tecla, saúde, vai, aprova. Tem que ter esclarecimento, tem que atender a população. Então, o parque funciona assim. Inclusive, eu fiz um requerimento dia 9 do mês passado. Uhum. E até hoje não foi respondido. E é sobre o parque? É sobre o parque. Depois você vai ler, se você puder ler. Lê. Você lê ela para mim, que ela é... Você lê a data e lê qual que é o vereador. Por quê? Eu, como você disse, eu sou uma pessoa que eu vim do agro, vim da roça. E eu protejo de um residente hoje as tradições. Eu vim da classe pobre. Eu sou pobre. Eu vim de montar num burro brabo, de nas cavalgadas. Sou muito conhecido onde você for. Região de Tapira, Sacramento, ou Ibiraci, ou Franca. A pessoa me conhece. Eu tava no Desemboque, os caras te conheciam no Desemboque? No Desemboque. Então, assim, conheço o pessoal tudo. E a gente, eu faço com unhas e dentes para não deixar a tradição acabar. Então, assim, o parque agropecuário, como você falou, até teve uma moção o pessoal da APAE. Uhum. Aqui, o presidente da APAE teve aqui. O presidente da APAE teve aqui. E a gente sempre está lá junto, né? Já fui em vários eventos lá na APAE. E é muito importante a ecoterapia. A ecoterapia não é porque eu sempre vi lá na frente, porque eu passei por isso. Eu tive minhas 3 tias, uhum, que deu paralisia infantil. Mas não é só... A ecoterapia, ela não atende pessoas só com deficiência. Você é a pessoa que complementa os 6, que seria? Que espetáculo? Os 6. Fisioterapia. Uhum. Para tudo. Para as crianças. O parque, ele tem hoje, abre uma escola, faz uma consorciação de trabalho que nem tem um sindicato, que às vezes nem tinha espaço, tinha aquele putõezinho, você lembra disso? Para fazer a horta. Uhum. Então, podia fazer tudo no parque. E é uma questão que fica parado. A feira do produtor, que depois eu quero falar, que hoje é lei. O ano inteiro o parque fica... Agora não está usando ocioso mais para parar caminhão lá, porque os caminhões estão sendo guardados aqui. Agora eu acho que deu uma movimentadinha, que o negócio de música lá do Carlinhos foi para lá, né? Errado. Errado. Da cultura. Entendeu? Então, assim, eu vejo aquilo ali, eu fui crescido ali em torneio leiteiro, que você sabe, em cavalo, meu pai já teve cavalo lá, a gente já participou de prova de marcha. Aquilo ali é do povo. E aonde eu peço... Mas tem político que acha que é dele, viu? É, tem político que acha que é deles. E eu já vi, não só agora, mas já vi vários mandatos atrás, né? É promessa de campanha. Não, se você ganhar, eu vou te pular. Não, se eu ganhar, eu vou te pular. Isso eu vi, isso é uma das bases que às vezes a gente pega no pé do prefeito, porque essas promessas tem. E isso não se cumpre. Você quer um projeto maravilhoso que não é esse? Excelente, cara. Você pega. Eu tive a oportunidade de conhecer na APAE o trabalho de ecoterapia. Nossa. Cara, é sensacional. Atende pessoa da região inteira. E assim, o benefício que traz para o paciente é gigantesco. Sim. Né? É igual como tu falou, Ademir, usar 4, 5 dias no ano, passa uma tinta de má qualidade nas paredes, né? Sim. Tampa os buracos de mal tampado. É uma maquiagem. É uma maquiagem horrorosa, né? E fica lá o ano inteiro o parque. Quando cresce mato, corta mato, não faz nada. Vai passar mais um ano com aquela porcaria daqueles banheiros lá do parque. Sim. Que não constrói banheiro de qualidade, né? Aí fica usando aquele lixo daquela porcaria daquele banheiro químico, que ninguém consegue usar aquela porcaria. E não muda, cara. Não, inclusive, ô Leandro, até ano passado eu tive reunido várias vezes com o pessoal do cavalo, hoje o Hell Short aí vem cada vez mais crescendo, o cavalo vem crescendo na nossa região, essa região era muito fraca, né? Uhum. Hoje ele tem vários cavalos dentro da cidade, cavalo pessoal cavalgada, uhum, ou de tambor, ou de Hell Short. Eu fico pensando, né? Deixa eu só comentar aqui, ó. Olha o que a Rosinete coloca assim, ó. Quando o Léo frequentou a APAE, ele era atendido na ecoterapia. E o grande era imenso, vindo para os 6, porque na época tinha cortado o transporte, compromisso que teriam tudo aqui e nunca foi feito. Infelizmente, né, Osnei? Infelizmente. Infelizmente. Como eu falo, você pega aí hoje, reuni com várias pessoas,
que tinha que fazer? Tinha que montar uma comissão. O que gera dentro do parque, fica para dentro do parque. Certo? Uhum. Aí já foram eleitos, inclusive acho que o Ricardo está no meio também. Foram eleitos presidente, vice-presidente, tesoureiro, e precisava de dois vereadores, que no caso eu me prontifiquei, e o Carlinho do Eli também. Uhum. Um grande abraço ao Carlinho. Né? E precisava de dois do órgão público para se montar essa comissão. Isso parou, esquetou, e eu estou fazendo os requerimentos. Quer dizer, minha parte está aqui, que eu até faço questão de você vou ler. Você pega aí que eu vou ler. Porque, assim. Sabe uma coisa que me deixa muito triste? A gente tem que mostrar, né, o Leandro? Sabe uma coisa que eu acho que me deixa muito triste, né? A Margareth está comentando ali, né? Por que não transferir a festa, vamos falar assim, a festa do peão em si, para uma área fora do parque e usar o parque para outras atividades? Então vamos lá, ó. Dá para você fazer no parque. Final de semana, como que chama aquele esporte acabado? Run short? Run short. Por que não faz um evento tambor. Run short final de semana? Tambor final de semana, encontro de carro antigo, encontro de motoqueiro. Som. Som até mais complicado. O som é por causa dos cachorros, Santa Casa. Mas, assim, mas você pegar ali esses outros prova tipos de evento, marcha. Prova de marcha, a questão por que o torneio leiteiro tem que ser só na festa? Não pode ser de outra época? Torneio de truco. Torneio de nem truco. Tinha, antigamente. Né? Além de você fazer, vamos fazer a festa do peão, a festa do 15 de agosto, fazer em outro lugar, mas ele fazer a festa do café. Sim. Que você vai ter um simpósio para o produtor rural. Movimenta o mercado interno. Exato, um simpósio com empresa, igual o Franca lá, fez agora o Sim Café, com a Coca-Pec. Fez o outro lá, o Alta Café, com o pessoal da revista AgroAlta fazendo. Exato. Sabe quanto que gerou 3 dias o Alta Café em Franca? 7 milhões de reais. Nossa. Você imagina o Pedregulho quanto que ia gerar? Entendeu? Ser a cidade do café, que nem muitos falam, né? Exato. E isso aí é importantíssimo, Leandro. Movimenta o mercado interno, traz uma alegria pro povo. Porque quem não quer ir lá ver o Run Short, eu tô nas provas. A gente vai em Barretos, lota. A gente foi em Ribeirão Preto, inclusive fui campeão lá com o Valadão, na Master lá. Então, Master que você está vendo. É, nós estamos acima de 40 anos, né? E assim, você vê que é um público que é Deus do menino pequeno, que tem as categorias, Deus do menino pequeno, até o senhor de 80 anos. Uhum. Então, e o pessoal vai para ver. Isso é um estimulante. Os mercados internos, em si, em tudo. E às vezes. Você pega Cristais, você pega Claraval, com as competições de tudo. Cavalar, com areia, e não vem pra. Tinha até uma divulgação disso aí. Isso aí, uma coisa, eu acho que vai puxando a outra. Num caso desse aí, ó, faz uma divulgação do turismo, uhum. Faz uma divulgação do queijo, do Carlão, faz uma divulgação da feira do produtor, que hoje é lei. Tinha que estar lá dentro. Tinha que estar lá dentro da feira do produtor, lá. Todo domingo. Jeriquara. A lei, para quem não sabe, está assistindo, viu, gente? Ó, o projeto de lei, ele partiu da Câmara, que eu peguei o projeto, uhum, de Jeriquara. Até quero mandar um abraço para o Alfredo, né? E a mãe dele, que é a vereadora lá, me passou, a gente elaborou o projeto, melhorou ele aqui. Eu, junto com o Dr. Ev, também um grande abraço ao Dr. Ev, tudo nós precisa dele, ele está sempre de prontidão, né? Hoje o projeto é lei. E o que falta o projeto? Falta a mesma comissão. Falta duas pessoas representando da frente do produtor, duas pessoas do órgão público e dois do legislativo. Cria a comissão. Então, acho que de tudo que você está me falando aí, o que falta? Boa vontade. Acho boa que não é possível vontade. Que as pessoas não se tocam nisso. Não... Será que as pessoas não saem na rua, não vão em outra cidade ver como é que funciona? Jeriquara está funcionando redondinho. Todo sábado, né? Sábado e domingo, você chega lá, dá uma garapinha. É. Eu vou lá. Quantas pessoas, quanto produtor, aí a gente vai falar do pequeno produtor, que é assim, ó, para quem não sabe, a comida que vai para sua mesa, o arroz, o feijão, a salada, o frango, tudo isso. Sim. Aí, né? 80% da comida que chega na mesa brasileira é o pequeno produtor, é a agricultura familiar. Sim. Que tinha que ter o espaço da feira do produtor. Não só o arroz, o feijão, mas você pega o artesanato. Exato. A Luzinho, um grande abraço para a Luzinho. Você, a pamonha que o cara fez lá no final de semana, uma mandioca. E é um alimento mais saudável. Exato. Um alimento mais natural, mais fresco. Então, assim,
Isso é de extrema necessidade. Não sou eu que criei o projeto, porque isso aí, na campanha, eu falei que eu ia junto com o pessoal, tanto que é que estou mostrando aí os meus projetos, as minhas proposturas, Leandro. Porque às vezes muita gente fala assim, ah, mas o Leandro tá trabalhando, não está trabalhando. Estou trabalhando. É só ir na Câmara Municipal, pegar os projetos de lei meu, que são vários, você sabe. As minhas proposturas, essa ecoterapia, incansavelmente, eu falando com o prefeito, vamos fazer uma visita lá na PAN, em Franca. Não tem êxito. A Rosineide colocou aqui, o ganho que tinha era imenso. E é gigantesco o benefício que traz. De, né? Tudo. De tudo. De tudo. Aqui, o Divino está colocando aqui, ó. Torneio de truco organizado pela prefeitura que nem faz a rifana. Eles não têm. Eu já fiz várias propostas. Uma vez aqui, depois não tem mais. Rapaz, eu lembro que eu participava com meu pai. Era meu pai, o Aníbal, o Tony do Café. Fazia um campeonato. Aí começava aqui, aí ia no Estreito, ia no Gaçaba, Alto Porã. Aí via que de novo era um campeonato. Uhum. Ia selecionando e trazendo. Selecionando, trazendo classificatório e a finalzona. Então, assim, cara, a gente está vendo o esporte. O Luizinho, inclusive, faz um bom trabalho no esporte, né? É, eu acho que isso aí tudo gera em cima do esporte. Exato. Concordo. Se tem condição de fazer, vamos fazer. Vamos fazer. Entendeu? Você quer pegar aí para mim, Leo? Aqui, ó. Deixa eu ler aí para você ver. Vamos lá, deixa eu mudar minha câmera aqui para mim. Seguinte, gente, olha, esse aqui é o requerimento que o Leandro fez. Câmara Municipal de Pedregulho, requerimento 24 de 9 de maio de 2023. Excelentíssimo senhor presidente. Apresenta a vossa excelência, nos termos do artigo 219, o seguinte regimento interno, o presente requerimento. A comunidade pedregulense tem suas raízes na zona rural, sendo que os costumes e tradições delas oriundas são passados de geração em geração. Dentro desse contexto, o vínculo com os animais, especialmente cavalos e moares, sempre foram muito grandes, sendo a nossa responsabilidade fazer com que as tradições do nosso povo se mantenham vivas. Em Pedregulho existe um local muito apropriado para o desenvolvimento de atividades equestres, ou seja, o Parque Agropecuário de Urspolo, no qual existe, inclusive, grande quantidade de bairros destinados a esse fim. Porém, há muitos anos o local está sem uso, sendo utilizado apenas nos dias da FEAP, que é a pergunta do Ademir, 4, 5 dias por ano. E que dia que eu fiz o requerimento? Dia 9 de maio de 2023. Mês passa, mês, um mês e 4 dias. Né? Então, quer dizer assim... Mês e 4 dias. O trabalho de vereador, a gente tem que atuar. E isso aí, eu já fiz duas, três vezes. Aí continua aqui assim, ó. Uma das formas de se colocar o parque em funcionamento, especialmente no tocante à área onde estão situadas as baias, seria por meio da formalização de parceria com a iniciativa privada que não tem fins lucrativos, para gerenciamento do parque e desenvolvimento de diversas atividades nos quais são envolvidos os cavalos, tais como ecoterapia, esporte em geral, cavalgada, etc. Assim, requer de vossa excelência se oficie o Poder Executivo Municipal para que forneça informações a respeito da razão pela qual as baias existentes no Parque Agropecuário de Urspolo não estão sendo utilizadas pela população, bem como informe se existe estudo a respeito de sua disponibilização aos munícipes. Peço ainda que seja informado se há possibilidade de se firmar acordo com a entidade privada para gerenciamento local. Nesses termos, peço deferimento. Leandro Marcos Araújo, Leandro João Amado, vereador, Pedregulho, 9 de maio de 2023. Então, aí fica a minha pergunta assim, ó. Isso aqui é um documento, é um dos documentos mais importantes que o vereador tem, que é o requerimento. Sim. Que é o ato de fiscalização do executivo, né? Sim. 34 dias. Nós estamos beirando a festa do peão. Faltam 60 dias aí para a festa do peão. Exato. Né? Nós não temos divulgação da festa do peão. Não. Não tem divulgação oficial. Não tem divulgação oficial aí do quais vão ser as festividades, aniversário da cidade. É tudo uma comissão fechada que ninguém sabe quem é, ninguém sabe o que decide, ninguém, sim, sabe por quem decide, né? Parece que estamos fazendo as coisas que parece que faz aos escondidos, porque não dá publicidade aos fatos. Né? Aí lança lá, daqui uns dias lança um cartaz, ah, Fernando Sorocaba, não sei mais quem. No dia, praticamente quase no dia. E aí? E o resto? E os outros 360 dias que o parque fica aberto, fechado? Criando mato, criando bicho, e aí? Isso que eu faço a minha pergunta direta. Porque aqui, ó, eu sempre, você tá junto comigo, sempre eu cogitei essa questão do parque. Que eu acho infundável uma puta da estrutura daquela. Abandonado. Se você pegar, pra que, então, que o parque serve hoje? Só pra guarda tá lá? Rapaz, você pegar hoje, qualquer evento, não precisa fazer só a FEAP, faz o Festa do Café, faz aí a festa do torneio leiteiro, faz
aquilo ali é do povo. A festa do leite, festa do café, festa do... Faz, ou, nós vamos, você falou do desemboque, que é a festa da, da Nossa Senhora do Desterro. Uma das tradicionais festas que eu faço questão de ir todo ano. E vem assim, gente de longe, hein? E vem gente de Tiros, Matutina, São Gotardo, lá nós encontramos. Pode perguntar, meu pai deve estar assistindo. Já está indo, porque acho que é mês que vem. É. Então você pega assim, nós somos convidados, você tem uma ideia. Então nós vamos com o maior orgulho. E lá é, é tipo um distrito, você sabe como é que é lá. É poucas casas. A gente dorme lá, é no trailer, que às vezes eu vou, levo uma mula, eu e meu pai sempre fomos, faço questão. Então é muito importante você ter uma festa dessa. Essa é tradição, isso é cultura. Que nem eu. Até eu vou lembrar um fato aqui rapidinho, Leandro, que eu, ano passado, eu fiz uma moção de repúdio. E às vezes eu fui questionado. E a história, sempre em cima de mim, ela volta a... Eles querem jogar as pessoas contra mim. Quiseram jogar os professores, os diretores, mas não leram a moção. Por quê? Eu fiz uma moção de repúdio para os organizadores do desfile. Porque todo mundo sabe que eu tenho cavalo, eu tenho minhas mulas, eu faço questão. Começou tarde, um sol danado. Um espaçamento absurdo entre um evento e outro. Você ficar 4 horas com um cavalo no sol. Quente, seco. Quente, seco. E você chegar na frente da cama. Eu fiz a moção de repúdio, lembrando aqui para os ouvintes, que eu não fiz só para o prefeito. Eu fiz para os organizadores. Aí quiseram falar que foram os professores. Eu não vi nem o desfile das escolas. Sabe por que eu falo falta de transparência? Você não vê nunca publicado no Diário Oficial não. Quem que é a comissão organizadora da festa. Por que não publica? Isso que eu perguntei. Por que eu fiz o repúdio? Porque em questão do desfile de cavaleiro. E a festa ano passado foi ruim. Chegou lá no, na frente da Casa da Cultura, Leandro, as autoridades tinham que estar lá fazendo o quê? Prestigiando. Lógico. Por quê? Pra quem não sabe... Tem muita gente que pega um cavalo 5 horas da manhã, às vezes, lá no Taquari. Paga um frete, vem lá, arruma, faz uma trancinha, passa ali, que chama desfile. Cheguei na Câmara, na Casa da Cultura, não tinha um representante. Para não falar que não tinha, estava o Beto Brasil num canto lá. Mas não tinha ninguém para bater uma palma. Para que então tem desfile? E isso que eu cogitei. Entendeu? Uhum. Mas quiseram mudar a situação, mas não teve jeito que... Mas aí eu vou te falar um negócio. A festa do ano passado, a estrutura da festa em si, a organização, foi uma das piores que eu já vi. Sim. A praça de alimentação, uma porcaria. Cerveja ruim, quente, cara. Não tinha praça de alimentação. Tava um desastre aquele tipo de festa. Tomara que não se repita esse ano. Eu falei isso no dia que até a secretária que vai ser responsável foi na Câmara. Eu falei isso. Falei, como vai ser? Porque é a prefeitura que vai fazer isso, cara. Não vão listar. Terceirizar. Não vão terceirizar. Então, assim, espero, porque eu tô lá para me analisar isso aí também. Não vai ser igual o ano passado. Porque o ano passado que teve a festa. Ano passado que deixaram nem se isentar. Não, rapaz, a gente foi um tratado lá, assim, ó, como o Carlinho fala, igual o cachorro sarnento. Apesar que eu não dou bola, eu não sou. Porque eu entrei no primeiro dia na arena sem querer, porque eles me puxaram lá e eu não tenho que ir. E esse negócio de camarote, eu não vou mesmo. Sabe outra não coisa gosto. que eu fico, por exemplo, pessoal? Eu tenho 38 anos, você tem 42? 3. 43 anos. Nós estamos assim, saúde boa e tal. Sim. A gente vai, fica a noite inteira, não tem problema, no outro dia vai. Mas é aquele senhorzinho, com aquela senhora que gosta de ver a abertura do rodeio no primeiro dia, né? O cara sai da casa dele lá às 7h30, 8 horas, tá marcado para as 8h30 a abertura, vai acontecer 10 horas da noite. É uma irresponsabilidade com o povo. Sim. Uma falta de respeito, de responsabilidade. Será que ninguém vê isso, né? Eu cheguei embora. Teve um dia que o locutor começou a falar. Não, fala, mas fica fala, duas fala, horas fala, falando. Aí a minha esposa, a Ana, um abraço falou, pro Papa. Falei, não, vamos embora. Porque assim... É o que você falou, a gente somos novos. E eu acho que dentro da festa, a festa parece que ela fica choca, só show e o rodeio. Eu fiz uma propositura, inclusive eu fiz até um projeto de lei para se ter o rodeio em cavalo. Porque vieram me questionar. Por que não, à noite não faz ali naquela área do desfile dos cavalos e faz uma atividade de tambor ali à noite? Eu fui na Ribeirão Rodeio Música.
Nós fomos lá. Você acredita que teve o Roy Short? À noite? Não, de dia. De dia? Nas classificatórias. Tá, aí de noite, antes que começou o show. Começou o show, começou o final do Roy Short. Antes que eu rodei. Era 9 horas da noite. E o duro por assim, não sei se é felicidade, o único que classificou foi eu. Aí, quero até agradecer aos meninos, o Cezinha Londe, o pessoal teve a boa vontade de esperar o Valadão, esperar. Mas é assim, pode ter uma outra coisa para agregar, que nem o Ranchote vem crescendo aí, é da família. Acredito que no sábado aí, junto ali, faz o classificatório de noite, faz, dá uma premiação pro pessoal digno. Fazer variedade, faz uma variedade de atividade, apresenta. Tem muita gente que às vezes não conhecia. Nossa, que ali no meu sítio eu tenho a pista. Tem gente vai que não gente tem, fazer. Não conhece a modalidade, né? Vai gente lá treinar, inclusive. Prova do tambor, as meninas participaram, rapaz, da prova do tambor, cara. Isso. Como que chama aquela... O que era a gente tinha antigamente? Dentro da arena, a mesa lá, com a mesa. Mesa da marmita. Exato. Futebol. Tanto bom. Que era bom, cara. Bom. É, aqui, ó, o Henrique colocou aqui um link aqui pra gente, nos comentários, sobre a festa da cenoura em São Gotardo. Rapaz, ela é famosa. É muito famosa. Inclusive, é o Cizenande. Depois tem uma pergunta dele aqui pra você, pode falar. Eu, Cizenande, que é meu parceirão, sempre esteve comigo nos torneios leiteiros. Graças a Deus, gosta, a gente foi campeão. Chegamos a bater o recorde nacional em Carmo do Rio Claro, com a vaca, você não estava. É, eu fiquei muito satisfeito. A gente tivemos na festa da cenoura num torneio leiteiro lá para ensinar um cara de lá na época. Eu e o Cizerandi. Inclusive, na ocasião, eu tinha ido para comprar uma vaca, a gente tivemos lá. E é muito importante essa parceria. Todos os lugares que nós íamos tinham um sindicato. Uhum. Nós falávamos, o Pedregulho não tem parceria com o sindicato, prefeitura não tinha. E todos os lugares que nós ia tinha parceria sindical. Olha que importante, a Margarete colocou assim, ó, que deu oportunidade primeiro aos moradores da cidade para tentar montar seus barracos, senão uma pessoa de fora vir ganhar o dinheiro e vai embora. Concordo plenamente, a festa tem que Buritizal ser... Pro, é assim. A festa tem que ser para o pedregulense, do pedregulense, e ficar aqui a atividade econômica. As entidades. As entidades, os moradores, quem morador, quiser montar. Né? Isso aí. Aí outra coisa importante, a Rosinete colocou, aproveita para cobrar acessibilidade na festa, porque nunca tem... Sempre esquece da última hora e faz um cercadinho parecendo animal. É lamentável. Exato. E outra coisa, Rosneide, é o seguinte. Eu tive esses dias para trás com um bombeiro militar, que é o que faz alvará, faz fiscalização. Ele falou para mim que se esse ano não tiver pronto, 3, 4 dias antes da festa, não libera o parque para festa. Não vai dar alvará para se fazer a festa. Então o negócio vai estar tá pegando com o bombeiro em cima disso aí também. Isso é bom, é segurança a mais. Exato. E assim, dá oportunidade para as pessoas, né? Para todos, né? Claro, a oportunidade claro. Tem que ser para todos. Não, tem uma pergunta aqui do Henrique, ele fala assim, ó, meu amigo Leandro, você como vereador da situação, não tem uma abertura mais fácil com o Poder Executivo? Pois sei que nossa cidade no dia antes da eleição e depois. Tem abertura com o Poder Executivo hoje, prefeito? Como é que é a relação, vamos falar especificamente sua hoje com o prefeito? Olha, a minha foi pro saco. A minha, Leandro, eu assim, sempre procurei o bom diálogo. Sempre procurei que o vereador ele está ali para fiscalizar, para aprovar projeto e para ajudar o poder público, né? Que é em torno de emendas, trazendo emenda parlamentar, coisa que a gente fizemos. Eu, particularmente, tem a doutora Graziella lá que mandou 100 mil para a informatização da Santa Casa, tem essa questão que nem eu, até no começo do... Antes do meu mandato, você lembra? Da Rua 7 com a Rua 12, uhum. Do Vila Isabel. A gente conseguiu maquilar a custo zero. Foi um benefício de 11 mil reais. Da iluminação, né? Da iluminação. Então, assim, é uma economia a mais para os cofres públicos. Então, assim, a gente cobra. Só que a gente, hoje, a gente não é ouvido. Eu, particularmente, assim, desde quanto eu ganhei... inclusive, no dia que eu ganhei, graças a Deus, para vereador que eu fui eleito, o primeiro a me ligar foi o meu sogro, o Reinaldo de Ouro, uhum. O segundo, meu pai, e o terceiro, o Roberto Abrão. O prefeito nunca me chamou, falou, vou juntar meus vereadores da base, que, gente, querendo ou não, fomos eleitos pelo partido. Lógico. Entendeu? É a finalidade da política, né? A coligação partidária. Então, assim, eu não fui o primeiro mandato. Eu fiquei, para quem não sabe...
Na minha primeira eleição, faltou 5 votos. Foi de suplente, foi 5 Fiquei votos. Primeiro de suplente do Oripim para Freteiro. Uhum. Nunca fui na prefeitura para pedir benefício próprio. Nunca precisei. Nunca questionou a autoridade do Oripim, né? Como fizeram com a sua? Tem muita gente que questionou, né? Você sabe disso, a gente fomos julgados, mas o poder de Deus é grande. Assim como já teve troca de favores, tirou um vereador para entrar o suplente, pôs na pasta do secretário. Isso aí a gente já viu. Então, assim, e eu sou assim, cara, eu não tenho medo de cara feia, e eu falo isso na Câmara. Cara feia pra mim, ou é porque o peão nasceu feio, ou é porque ele tá com fome. Doutor, né? De Bahia. Então, assim, julgam quem quiser julgar. O meu papel eu vou fazer, se a população achar que eu devo entrar novamente como vereador, como vice, eu vou, se não, eu não vou. Se eu achar que eu não fiz um bom papel, porque eu tô querendo é provar a população. Eu acho que um pouco a gente já conversou aqui. Tem vários projetos excelentes, tem um encaminhado aí, que é esse da largura das estradas, que tem que ter. Se tem, tinha sanado o problema do Baguaçu, às vezes já estaria até pronto. Entendeu? Então, assim, estou batendo tanto no setor ruralista como no setor dentro da cidade. Já visitamos vários pronto-socorros. Só que é assim, quando você vai visitar, parece que você até sabe. Eles já chegam lá e é aquela conversa para boi dormir. Carne. É. Então, assim, lamentavelmente, a minha posição hoje como vereador, já me pronunciei várias vezes para a gente reunir. Por quê? Eu tenho um ditado, né? Duas cabeças pensam mais que uma. Três pensam mais, quatro. Entendeu? Então, assim, reúne não só com os vereadores da base, mas reúne com os outros vereadores para saber. Atende um todo mês. Chega no final do ano, ele atendeu todo mundo. Ou faz uma reunião semestral, ou trimestral, cada 3 meses, junta todo mundo. Indicação. Mas sabe o que eu vejo aqui em Pedregulho? Falta muita articulação política. Sim. Porque as pessoas não entendem, né? Infelizmente, eu não vi nenhum prefeito até hoje, todos os anos que eu vejo aí, nenhum prefeito entendeu o poder que existe um chefe de gabinete. Sim. O chefe de gabinete, guardado as devidas proporções, é a mesma representatividade que tem a Casa Civil no governo federal, a Casa Civil no governo estadual, sim, que é o articulador político. E aqui não tem. Não tem essa questão da articulação política de jeito nenhum. Aí você vê, eu vi o prefeito tratar a base dele com certo desdém e tratar a oposição como se fosse base. Sim. Eu fico pensando, gente, mas se nessa questão política, lógico, tem a questão de projetos e tudo, mas também tem a questão política, não é só isso. Claro. Tem que envolver a questão política. Por que que não que existe isso em Pedregulho? Em Pedregulho, assim, a gente enfrenta isso aí. É o ego. É o ego. Tem questão aí que às vezes até eu participei e nunca tirou uma foto. Já cobrei isso. Que, não, mas, né? Que nem a questão da Sabesp. É porque você é muito grande, você não tem jeito de sair na foto. Ô, largo, né? Que nem você pega a questão da própria Sabesp. Quanto tempo eu bati na Sabesp informando, e vai. Hoje, a gente estamos aí. Eu até conversei com o Hernani, a obra está parada, que o licitante que fez a licitação, ganhou a licitação, não está dando conta de arcar com os gastos. Que é aquela captação de água ali no fundo do Banesco. É onde vai fazer o novo reservatório. Uhum. E o novo reservatório, para quem não sabe, é de 1.050.000 litros, sendo que o de Pedregulho hoje é de 950. Então foi bom você tocar no assunto, porque nós estamos entrando na seca. Sim. Então provavelmente ainda não vai usar água de lá ainda, que foi uma promessa do ano passado. Ainda não. Aí eu mandei, cobre exaustivamente, até agradeço o Hernando, ele é assim, a gente sabe que ele é funcionário, uhum. As ordens vêm de cima. Estão tentando negociar com essa pessoa, que já é, para não atrasar mais a obra. Então, assim, a gente procura cobrar e trazer benefícios para Pedregulho, que é o que é a função de todo vereador, não sou só eu que estou falando. Às vezes tem vereador que acha ruim, às vezes de eu falar que é obrigação. Não, mas como que você vai pedir um voto dia da manhã? Eu acho que, né, aquela tese que eu sempre falei, vereador que é bom, ele não precisa pedir voto. Ele vai ter os votos. Ele vai ter os votos. A população tem que confiar no trabalho que ele fez. Concordo. Se eu fiz um trabalho bom, o pessoal que votou em mim na passada vai votar em mim de novo. Ele vai colocar na balança, né? Vai colocar. Que nem eu cobro essa questão da Sabesp, porque isso aí eu bati, até inclusive o Nelson, eu dei uma cópia pro Nelson da concessão de uso da Sabesp.
que eu sempre falei que pra mim... Rapaz, eu li aquilo lá. Você viu aquilo lá, né? Eu tive a oportunidade de ler aquela concessão. Aquilo é uma piada. Uma piada a concessão do Serviço Público de Água e Esgoto de Pedregulho pra Sabesp. Eu vou te falar, a Câmara foi responsável por aquilo lá, que aprovou aquilo. O advogado que fez aquilo, o prefeito que fez aquilo na época, rapaz, eu não sei que mundo que é povo vive. Uma piada. A Sabesp não tem comprometimento de investimento em Pedregulho. Se ela ficar 100 mil anos aí só usando o que tem... Você acha por que, que ela está fazendo esse reservatório? Vai vencer a concessão, né? É porque vai vencer a concessão, mas só que ela, na concessão que ela tem hoje, ela não tinha obrigação de fazer aquilo lá. Não. Ela não tinha. Nenhuma. Ela só vai fazer porque eu fui nos reservatórios, você lembra que eu fui lá nos reservatórios, nos vídeos, fui lá na ETA, bati em cima. É uma vergonha a captação de água pedregulho não ter mata ciliar. Não tem mata ciliar. Não tem mata ciliar. Naquela época, você lembra, isso ano passado... Tá seco. Inclusive, eu fui dar uma ideia para eles que tem um projeto do próprio Paulo Zucchi Rodas, que era de fazer a captação... não mexendo nas matas ciliares no próprio canal, tem um projeto, eles falaram, não, nós não, a Sabesp não trabalha em parceria. Mas não trabalhava em parceria, mas no dia que foi para pôr os bags de areia para cercar a água, a Paulo Zucchi Roda, que foi mão de obra, trator, aí foi... Precisou, né? Então, mas aí eu vou continuar... Bateu água na bunda, precisou. Né? Aí, como se diz, eu vou continuar cobrando, dou a quem doer, o prefeito achar ruim, ele pode achar. Eu não quero inimizade, eu estou cobrando o que é de direito da população. Infelizmente, Leandro, eu vou levantar essa questão aqui. Nós estamos com 174 comentários para total, depois eu vou ver os comentários só para o pessoal comentar o que é, tá? Gente, eu vejo gente comentar aqui eu quero, coloca dois ou três ou. Eu tenho que comentar só eu quero, normal se inscrever, porque o computador só vai... O sisteminha aqui só vai ler o que está escrito, eu quero, para a gente fazer o sorteio, tá? Continua comentando aí. Eu vejo assim, Leandrão, a questão política em Pedregulho, as pessoas levam muito pelo lado pessoal, né? Sim. Eu sempre fui amigo do prefeito há muitos anos, ajudei ele em muitas coisas, né? Sim. Nunca cobrei por essa ajuda. Aí tem uns bobão aí que fala assim, você trabalha na prefeitura? Não, quem trabalha na prefeitura é meu irmão. Eu nunca trabalhei na prefeitura, você pegar todos os pontos da prefeitura, nunca trabalhei um dia na prefeitura para nenhum prefeito, quem trabalha é o meu irmão. Então, eu tive um desentendimento com o prefeito, o seguinte, para uma questão mínima boba, tão chula a questão, que foi o seguinte, o Ronaldo Gaspar, que era secretário de turismo, foi dispensado, né? E eu fui na Câmara aquela vez para falar do turismo lá. Você tinha entrado na Câmara. Eu lembro. Os primeiros meses que você tinha entrado na Câmara e tal. Fui lá falar da questão do turismo. Eu falei lá na hora que o Ronaldo tinha sido dispensado por questões políticas. E foi mesmo. Sim. Né? E foi mesmo. O Ronaldo esteve aqui hoje, a gente conversou. Foi mesmo porque foi político. O prefeito me ligou, me xingou de tudo quanto é nome. Falou o que ele quis. Falou 40 minutos de bobagem para mim, que eu não sabia o que eu estava falando, que não era questão política e tal. E daí pra lá acabou a amizade, acabou a convivência, a boa convivência e tudo mais. Sim. Infelizmente eu vejo que as pessoas não podem ser cobradas, né? É. O prefeito hoje ganha 15 mil reais, quase 15 mil reais por mês, o vereador ganha quase 5 mil reais por mês, e a gente não tem direito de cobrar. 4.606. Então você não tem direito de cobrar? Peraí, e o voto que eu dei no prefeito, o voto que eu votei no vereador, né? Sai 3.606. E pouco livre, né? Então, assim, e o voto que eu dei no prefeito, o voto que eu dei pro vereador, eu não vou ter o direito de cobrar ele? Tem que cobrar. Mas peraí um pouquinho, e se daqui 4 anos ele quiser ser candidato a prefeito de novo depois que ele sair? Sim. Ele vai bater em que porta? Eu falo pra você, infelizmente a política em Pedregulho, ela é tocada nesse tom, né, das pessoas levar pro lado pessoal. Eu acho uma ignorância, uma burrice a pessoa levar pro lado pessoal, porque não tem pessoalmente... Tem algumas pessoas que eu tenho contra mesmo, porque não vale nada. Mas a maioria não é questão pessoal, é questão de troca de ideias. Verdade. Né? É isso aí. Andrão, queria te agradecer por ter participado aqui. Foi excelente. Nós estamos com 1h55 de live. Bom, com audiência show de bola, o pessoal está aqui. A Renata vem entrou com ela. Se cobrar, você torna inimigo. Infelizmente, é mesmo, Renata. Cobrou, vira inimigo. Lambeu a bota, é amigo. É assim que funciona em Pedregulho. Mas é lá. Andrão, vamos lá, deixa eu colocar os comentários que deu. Quero. Margarida, por isso que eu sou classificada como chata, eu cobro mesmo. Vamos lá, Andrão, você precisa falar um número pra mim? De 1 a 87, pra gente fazer o sorteio.
De 1 a 87, vamos com metade, né? Vai dar. 87. Não, não dá, né? Não, 87 não dá metade. Tem que ser mais pra lá ou mais pra cá. Então vai de 30, pronto. 30? Deixa eu ver quem é o 30 que comentou aqui com a gente. Vamos ver, deixa eu pegar aqui do começo. Peraí, pá, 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 pá. 30. Chegando aqui. Deixa eu ver quem que é o 30. Ó, o Henrique. Irmão do Zenão. Vai ser rabudo lá adiante, hein? Henrique, você ganhou o lanche, os dois lanches lá do Santo Divide Burger. Divide comigo, hein? Você ganhou os dois lanches lá do Santo Burger, tá? É, depois você me manda mensagem do WhatsApp pra gente combinar o dia de você retirar lá com o Paul, tá certo? Só você me mandar lá no WhatsApp que a gente vai organizar. Não, mas queria te agradecer, cara. Eu sempre falei isso pra você. Eu tenho grande admiração pela pessoa que você é, pelo coração que você tem, pela sua família, pelo seu pai, seu tio divino. É, gosto muito do Divino, brinco Divinão, muito com ele. De vez em quando ele tá no Lederside. Passeando com os cachorrinhos lá no Cristo. Lá eu dou um grito nele lá. Ele passa aqui na porta, a gente conversa muito. É, gosto muito da sua família, gosto muito de você. Acho que você é uma pessoa autêntica, que não tem... Não esconde nada de ninguém. Pau é pau, pedra é pedra. Não tem rabo preso. E parabéns, viu? Te agradeço muito por estar aqui. E o ano que vem, nós vamos te chamar aqui de novo. Creio que você seja candidato à reeleição. Você vai estar aqui para a gente falar da reeleição e tudo mais. É isso aí, meu parceiro. Eu que te agradeço, né, pelo convite, né, pelas considerações. Saiba que é recíproco. Sempre fui muito amigo da sua família, da neguinha, do seu pai, do pai do Valadão. Até hoje a gente corre a prova aí, né? É isso aí. O Leandrão é isso aí. A transparência. Eu vim para a política, foi isso que a gente conversou. A gente tem que ter essa humildade, que eu vim de baixo, sempre vou estar embaixo, porque eu não sou melhor que ninguém. Hoje exerço meu cargo como legislador, mas sempre estou aberto a todo mundo. Aí o meu jeito de ser é uma fivela, é sujo, é trabalhando, é correndo atrás. Hoje você passou aqui 200 por hora, Evaldo, 6,5, hein? É sempre correndo, ainda mais que hoje a gente tem que correr aí para minha sogra, pela minha esposa, né? Que você virou o stay da família agora. Então, assim, é eu e o William, né? Dani e William também, assim, somos todos juntos, né? Graças a Deus, meu pai me deu uma educação muito grande, eu devo isso muito a ele e a minha mãe, que sempre teve do meu lado, nas minhas decisões. Meu pai sempre falou isso aí, Leandro, você tem que honrar no mínimo meu nome, você carrega meu nome. E vou continuar honrando o nome dele, o nome do Reinaldo, né? Foi uma pessoa que sempre me orientou e está me orientando. O Reinaldo conversava quase todo dia aqui na porta da escola. Eu não sei se você vinha buscar seu menino, o que que era. Ele vinha buscar o Vitor, que é o parceiro dele. Ele parava aqui na porta de casa e começa. Todo dia bate um papo aqui, rapaz. Então, assim, é uma perca muito grande, tanto para mim, que tanto admirava o Reinaldo. E agradecer a população, que sem a população eu também não estaria onde eu estou hoje, né? E pode contar comigo, meu mandato é aberto, né? É transparente, eu gosto de ver o final da corda mesmo, como eu sempre digo. Então, vou continuar. Uma corda que é muito grande, né? Você muito puxa, grande. Puxa. Mas nós estamos puxando, uma hora nós vamos ver. Eu creio em Deus, sou muito devoto a Deus, Nossa Senhora Aparecida. Eu acredito que nessa confiança minha que eu tenho, acredito que Pedregulho só tem a ganhar, e eu acredito no meu Pedregulhão, que eu sou nascido e criado aqui, nasci na Santa Casa de Misericórdia. Eu achei de Pedregulho. Que você era da Matutina. Não, eu tenho um pezinho lá com a família, tudo lá, né? Mas agradeço a tudo que essa cidade me deu, a tudo que a cidade me proporcionou, e acredito que vai proporcionar para os meus filhos, netos, bisnetos, e bola para frente, que atrás vem gente. E quem anda para trás é caranguejo. Um grande abraço. É isso aí. Pessoal, obrigado, viu, Margarete? Margarete comentando aqui que a live foi excelente. Parabéns para os dois Leandros. Obrigado. Obrigado para a Renata. A Esther comentando, excelente diálogo. Obrigado, Esther. Foi show de bola mesmo. Gostei demais. É isso aí. Ó, amanhã a gente vai ter a Edilane. Vai estar aqui com a gente. A Edilane, assistente social do Fórum. A gente vai tratar de uns assuntos muito, muito especiais para nossa cidade, né? Que é a questão dos moradores de rua, a questão dos usuários de droga, as políticas públicas de assistência social, que é extremamente importante. Não perde a live de amanhã, não. Que amanhã a gente vai ter um sorteio de um bolo Ferreiro Rocher. Oh. Que a minha esposa que faz. Vai quase um meio quilo de Nutella naquilo, viu? Ixi, é sensacional. Gente, obrigado a todos.
Até a próxima, se Deus quiser. A gente vai estar junto aí amanhã. Fiquem com Deus e valeu. Obrigado, viu?